Boa noite! Boa noite para você que já está aqui já faz até algum tempo, porque nós estamos acompanhando aqui dos bastidores quantas pessoas que estão conosco. Nayara Schmidt está aqui conosco, obrigada pela sua presença, Nayara. Carla Cristina, Elô Campos. E as pessoas estão escrevendo de onde elas estão nos assistindo. Temos pessoas de Cuiabá, Campinas, Amapá, Guariba, Pará. Olha quanta gente bacana! Nós temos mais de 5.400 inscritos, com pessoas que estão nos assistindo da Angola, Portugal, Espanha, Chile, Peru e Uruguai. Seja bem-vindo ao primeiro Congresso Internacional de Educação Escolar, Cenário de Pandemia e seus Desafios, Perspectivas e Possibilidades. Gostaríamos de agradecer a presença pela brilhante participação dos intérpretes em Libras, Laís, Péricles e Luane. A Luane está aqui conosco, muito obrigada pela sua presença, Luane. Não poderíamos deixar de destacar que este evento foi possível somente pela união dos departamentos de Música, da Educação e de Química da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. E hoje, neste momento, nós discutiremos na mesa redonda sobre tecnologias da informação e da comunicação. Esta mesa que discutirá diálogos sobre o uso das tecnologias digitais de informação e comunicação aplicados à educação, desafios, perspectivas e possibilidades, outras do ensino remoto, para o desenvolvimento do letramento digital de professores e alunos em período de pandemia. São os tópicos a serem discutidos nessa mesa. E você que está nos acompanhando, você poderá participar com perguntas, com inquietações e até mesmo sobre as suas experiências em sala de aula, como está acontecendo esse momento aí na sua escola, no seu estado. Os palestrantes que farão a mediação que abordarão esse assunto serão os professores, professor doutor Marco Antônio de Almeida, professor doutor José Eduardo Santarém II, professor Djalma Antônio Bassoli, professor doutor Maurício dos Santos Matos. O professor doutor Marco Antônio de Almeida é bacharel em Ciências Sociais e mestre em Sociologia pela USP, doutor em Ciências Sociais pela Universidade Estadual de Campinas, livre docente em Ciência da Informação e Documentação pela USP. Atualmente, é professor no curso de Ciências da Informação e Documentação e no programa de pós-graduação em Ciências da Informação da USP. Ele é líder do grupo de estudos de práticas culturais e tecnologias de informação e comunicação. Professor Marco, muito obrigada pela sua presença. O professor doutor José Eduardo Santarém II é pós-doutorado pela Faculdade de Engenharia da Computação, pela Universidade do Canadá, doutor e mestre em Ciências da Informática pela Unesp de Marília, professor e doutor no Departamento de Educação, Informação e Comunicação da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, USP. É docente do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Informação da Unesp de Marília, na linha de Informação e Tecnologia. Professor José Eduardo, muito obrigada pela sua presença. O professor doutor Djalma Antônio Bassoli é doutor em Ciências, mestre em Bioengenharia, graduado em Fisioterapia pela Universidade de Ribeirão Preto e licenciado em Biologia pelo Centro Universitário. Foi presidente do Conselho de Ética da Associação Brasileira de Educação à Distância entre os anos de 2009 e 2011. Tem experiência na área de educação com ênfase em tecnologia educacional, educação à distância e gestão acadêmica e universitária. Atualmente, atua como coordenador de EAD do Centro Universitário CESMAC. Professor Djalma, muito obrigada pela sua presença. O professor doutor Maurício dos Santos Matos é pesquisador da área de ensino de Química, com livre docência pela USP na área de ensino de Ciências. É pós-graduado pela Universidade de Barcelona, na Espanha, é doutorado e o doutorado em Ciências pela Universidade Católica, na Bélgica, e mestrado em Ciências Físico-Química, pelo Instituto de Química de São Carlos. Muito obrigada pela sua presença, professor Maurício. E neste momento, nós teremos como mediadores dessa mesa o professor Rafael e a professora Renata. O professor Rafael Moreto e Renata Bolson fará a mediação neste momento da mesa. Professor Rafael, a palavra é com você. Obrigado, Simone. Boa noite a todos. Obrigado pela presença em mais uma mesa redonda do primeiro Congresso Internacional de Educação Escolar. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou professor do Departamento de Educação, Informação e Comunicação aqui da USP de Ribeirão Preto. E vou estar fazendo a mediação dessa mesa junto com a Renata. Bom, eu gostaria de, assim como a Simone já fez, agradecer muito aos nossos convidados de hoje por estarem aqui conosco, por terem aceito o convite. Como vocês viram pelo breve resumo do currículo, só gente fera na área para discutir um assunto tão importante. Uma mesa que vai trabalhar tecnologias da informação e da comunicação e letramento digital num contexto de pandemia que a gente está vivendo e que permeia todo esse congresso, que a gente já vem fazendo essa discussão. De repente, por causa de uma pandemia, a gente se viu diante de aulas remotas e um ensino se fazendo por meio de ferramentas e de recursos, de tecnologias que professores e alunos não tinham muita familiaridade, ou sim, e aí, de repente, todo mundo começou a usar e isso se tornou cotidiano. Então, essa mesa vem nesse sentido, discutir um pouquinho as tecnologias da informação, comunicação e letramento digital nesse contexto da educação escolar. Bom, aqui além de mediadora como nossa convidada, a gente tem a Renata Maria Tanhão Bolson, que ela possui graduação em Tecnologia e Processamento de Dados pela Universidade de Ribeirão Preto, ela tem licenciatura em Letras com habilitação em Português e Inglês pelo Centro Universitário Uniceb e licenciatura em Pedagogia pela Universidade 9 de Julho. Ela possui mestrado em Ciências pelo Programa de Pós-Graduação em Educação aqui da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, e ela é professora do Colégio Anchieta de Ribeirão Preto, e membro do Grupo de Estudos e Pesquisas em Alfabetização, Leitura e Letramento da FILO, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, que é coordenado pela professora doutora Elaine Assolini. Ela atua em pesquisas relacionadas ao discurso pedagógico escolar, a identidade docente e discente, prática pedagógica e sobre tecnologias digitais da informação e da comunicação. E ela vai fazer uma fala agora para a gente, para fazer a abertura e contextualização dessa mesa. Então, Renata, muito obrigado, eu passo a palavra para você. Boa noite a todos, é um imenso prazer estar aqui nesta noite para dialogar sobre esse tema que se fez tão importante nesse momento. Então, eu inicio parabenizando a equipe organizadora do Congresso pelo excelente trabalho e também agradecendo à professora Elaine Assolini pelo convite e que me fez, estou muito honrada de estar aqui com vocês hoje. Agradeço também pelo aceite dos nossos convidados para compor essa mesa e refletir sobre esse assunto hoje. Então, nós vamos iniciar a mesa redonda, tecnologias da informação e da comunicação e letramento digital, tecendo aqui uma breve contextualização do tema e também abrindo espaço para as considerações, contribuições dos nossos convidados sobre os desafios, perspectivas e possibilidades para a educação nesse cenário de pandemia. Então, desde o início desse primeiro Congresso Internacional de Educação, no dia 24, os nossos convidados refletiram e trouxeram excelentes contribuições sobre o período que vivenciamos e, particularmente, sobre as muitas questões que afetam sobremaneira a todos pelo uso das tecnologias. Então, foram contribuições no âmbito da leitura, da escrita, as desigualdades de condições de acesso, condições de materiais e etc. E essa minha fala inicial, ela está fundamentada também em pesquisa de mestrado, orientada pela professora Elaine Assolini, na qual nós investigamos os discursos dos sujeitos professores sobre o uso das tecnologias digitais de informação e comunicação no ensino médio de escolas públicas de Ribeirão Preto. E a partir disso, nós desejamos, então, partilhar aqui importantes reflexões acerca das tecnologias. Para tanto, é necessário compreender, logo no início, que houveram desdobramentos sócio-históricos do conceito tecnologia da informação e comunicação. Este conceito, ele transformou-se com o advento do digital e a internet. E atualmente nós podemos considerar tecnologias digitais de informação e comunicação, comumente também conhecida como TEDx, pelas siglas iniciais. Mas o que significa esse conceito na relação com o conhecimento e, consequentemente, com o saber? Uma pergunta imprescindível aqui para nós esta noite, para nortear o nosso debate nessa mesa intitulada Tecnologias da Informação e Comunicação e Letramento Digital. Então, no processo ensino e aprendizagem em tempos de pandemia, fez-se presente os tutoriais web, aulas por meio da internet, síncronas e assíncronas, cursos online, isto é, houve um maior deslocamento, espaço e tempo do ensino presencial para o remoto, tanto para professores quanto para os alunos. Além disso, destacamos no processo educacional que é preciso considerar que as tecnologias digitais, elas são permeadas pelo letramento digital. O letramento, a partir dos estudos de Klein, Antifune e também Assolini, ele é de natureza sócio-histórica na perspectiva discursiva na qual nós nos filiamos. Então, ele não se restringe à esfera do individual, como é o caso da alfabetização, mas ele amplia-se para além do individual, apesar da existência e da influência do código escrito. E aqui eu faço uma observação importante, um parênteses, que o meio digital ele possa, então, agregar o processo educacional, mas não configurar-se como um fim em si, como uma questão puramente técnica. Continuando, o professor, na questão do letramento digital, ele deve conhecer as tecnologias digitais, provavelmente não todas, mas ter a capacidade de, por meio dela, das quais conhece, desenvolver o saber ao estabelecer a relação entre o sujeito e o conhecimento. Devemos considerar, então, a importância de o professor saber pesquisar, dialogar, valer-se dos saberes que constituem os seus alunos em suas práticas pedagógicas. Apresentar e fundamentar as suas reflexões e inquietações, como muito bem desenvolveu a professora Luzmara Cursino em uma mesa aqui neste congresso, na sua fala, para além da sala de aula, para além das tecnologias digitais e de um código escrito. Isto é, trabalhar com práticas crítico-reflexivas, como bem traz os trabalhos da professora Selma Garrido Pimenta, que também esteve conosco neste congresso. Daí a importância de um espaço como este para o diálogo e a reflexão. Precisamos antes nós, professores, sermos leitores para ler o mundo, como bem coloca Antônio Nova. Então, nossas práticas precisam estar embasadas e refletidas criticamente, pensar quais as consequências das nossas ações. Então, nos questionarmos. Quais ferramentas vamos mobilizar para o objetivo a ser trabalhado? De que maneira a minha proposta de trabalho estimula a interação do meu aluno? o seu posicionamento, de que forma a minha proposta pode mobilizar e para que esse aluno possa se dizer. Eu venho também agora trazer aqui um exemplo prático da minha vivência prática em sala de aula, para contextualizar um pouco mais essa abertura da mesa. Eu decidi, né, a partir de vivências, percepções, através das mídias, que o tema fake news estava sendo muito comentado nas mídias, etc. Resolvi, então, levar esse tema para a sala de aula. Foi um momento, então, com os alunos, inicialmente, de levantamento de informações, de problematizações, como que nós verificamos se uma notícia é falsa, as consequências disso para a sociedade, qual é a intenção de quem produz uma notícia falsa e principalmente qual o papel dos alunos na sociedade na questão de divulgar e ensinar os seus familiares, quem está próximo. Feito todo esse trabalho de diálogo e reflexão, eu propus, então, a utilização de uma ferramenta chamada Padlet, que é um mural interativo, onde todos, a partir dos conhecimentos adquiridos e levantados, todos puderam, ao mesmo tempo, inserir neste mural interativo o seu pensar, a sua reflexão, a sua contribuição para esse tema. E essa ferramenta, ela é de uso gratuito. Tem a parte, quem desejar um uso mais acentuado, tem outras propostas, mas inicialmente ela permite o acesso livre. E ao final, ela permite que você faça a impressão, tanto no formato mural, quanto no formato jornal informativo. E aí, esse jornal informativo, ele vem com o nome do aluno que fez aquele levantamento, aquele trecho, e nós podemos, então, compartilhar com toda a escola esses conhecimentos, essas averiguações, com as famílias, e eles ficaram, assim, extremamente envolvidos por ter esses conhecimentos partilhados, divulgados e não fechados em um livro, fechados no caderno. Para finalizar, então, essa minha fala, logo após esse exemplo prático, eu partilho um apontamento significativo da nossa pesquisa de mestrado sobre os alunos na relação com as tecnologias, qual seja, de que eles possuem familiaridade apenas com alguns aplicativos e ferramentas, e que pesquisar significa apenas copiar e colar. Sendo essa minha área de pesquisa e interesse, eu tenho participado, é claro, de muitas discussões online. E, na verdade, é o lado bom dessa vida na tela, né? Esse acesso sem limites. E algo tem me surpreendido, o quanto que o termo nativos digitais e imigrantes digitais tem sido abordado, e eu diria que até, de certa forma, mitigado. Então, eu finalizo aqui a minha fala, contextualizando esta mesa, e trazendo aqui mais uma inquietação, né, a partir desse termo, imigrantes digitais e nativos digitais, o que de fato podemos compreender para que a gente possa refletir durante esta noite com as contribuições dos nossos convidados e muito mais do que eles vão trazer para nós. Então, eu passo a palavra para o professor doutor Marco Antônio de Almeida. Muito obrigada, professor Marco, pelo aceite, por estar conosco nesta mesa hoje. A palavra é sua. Bom, em primeiro lugar, quem agradece sou eu, né, ao convite da organização do evento, principalmente ao Rafael e à Elaine, né, colegas de departamento. Eu, com muito gosto, que eu estou aqui para trocar algumas ideias com vocês, né? Eu gostaria que a Thaís passasse para o primeiro slide, por gentileza. Não, esse é do Eduardo, Thaís. Eu acho que o meu é Marco Antônio, tá? Bom, então, enquanto a Thaís está providenciando minha apresentação, esse tema das tecnologias de informação e comunicação e a internet relacionadas à educação, à cultura, né, às atividades de lazer, quase que automaticamente remete, né, à questão dos jovens, né? E remete quase sempre numa associação quase que direta, implícita, de senso comum, né, de que os jovens já naturalmente teriam um acesso privilegiado, né, a essas tecnologias, né? Então, essa ideia dos nativos digitais, né? Então, quase como se isso tivesse inscrito no DNA desses jovens. Até um tempo atrás, se vocês se recordarem, houve uma propaganda, se eu não me engano, do Banco Itaú, onde aparecia um recém-nascido, né? Ele acabava, digamos assim, de sair da barriga materna, né? E já saía clicando, interagindo com uma série de dispositivos, né? Com celular, computador, né? Um pouco essa ideia de que tudo era digital, o Itaú era digital, os jovens eram digitais, né? A questão é, será que, na realidade, isso corresponde à verdade? Não há nuances nisso, né? Então, meu propósito aqui é explorar um pouco essas questões partindo de dois pontos. Primeiro, a questão do acesso, e a segunda, a questão do letramento. Né, Thaís, se puder passar para o próximo. São alguns dados que eu trouxe do CETIC, né? O CETIC, ele é um Centro de Estudos das Tecnologias de Informação e Comunicação, vinculado ao núcleo gestor da internet no Brasil, né? Eles produzem uma série de pesquisas e dados sobre a utilização da internet. Esses dados são do último censo deles, né? A pesquisa TIC Domicílios, de 2019, onde havia um módulo especificamente destinado à apropriação das TICs para usos culturais, né? Então, eu me preocupei em trazer mais dados relacionados a isso, mas para quem tiver interesse, os dados completos estão disponíveis na internet. Então, aqui a gente tem um gráfico que mostra a relação de domicílios com computador e classes sociais, né? Aqui é a classe A a E, né? E é dividido pelo critério de poder de consumo, poder de compra, né? Então, a gente percebe que é uma divisão bem desigual, né? Embora tenha crescido na classe D e E o acesso ao computador entre 2017 e 2019, ainda assim é muito distante das demais classes. Próximo slide, por favor. Aqui a gente tem uma relação entre a conexão no domicílio e as atividades na internet. Uma coisa mais ou menos óbvia, né? Que o acesso às atividades, de um modo geral, tem a ver com o tipo de qualidade de internet disponível, né? Isso envolve tanto uma questão de poder econômico, né, de você poder pagar por esse serviço, como também uma questão estrutural, porque mesmo podendo pagar, algumas regiões, alguns locais, não têm acesso a uma internet de qualidade. Próximo slide, por gentileza. Aqui a gente tem a questão dos dispositivos, né? Ou seja, o tipo de acesso, né? Computador e celular, e as atividades na internet. Então, as pessoas que acessam a internet exclusivamente pelo celular, né, têm, digamos assim, uma desvantagem em relação às que possuem computador, né? Então, o número de atividades acessadas é bem menor, né? Então, se a gente pegar, por exemplo, um tema que nos interessa de perto, né, que é a questão dos cursos à distância, vocês podem perceber a diferença, né? Enquanto menos de 20% das pessoas que só acessam pelo celular fizeram cursos à distância, mais de 80% dos que possuem computador em domicílio tiveram a oportunidade de fazer esses cursos. Próximo slide, por favor. Aqui a gente tem o tipo de atividade realizada na internet, né? Então, as atividades multimídia. Aí a gente vai ter, então, o principal, né, que é o uso da internet para ter acesso ao audiovisual, filmes e música, né? A leitura também compreende mais de 50% das atividades realizadas na internet. Aí vai diminuindo os jogos, que compreende uma parcela importante dos jovens, né? Então, 1/3 das pessoas que acessam, né? Então, estou falando do total de usuários, né? Tem uma divisão aqui entre os mais jovens, os mais velhos, né? Então, por exemplo, a questão dos jogos, né, atinge principalmente o contingente dos jovens, né? Mas no total representa mais de 1/3. Podcasts, 13%, e exposições, né, internet, etc., 11%. Essas últimas atividades, elas estão diretamente relacionadas ao nível educacional e à classe social. Então, tendem a ser realizadas principalmente pelas pessoas situadas nos setores A e B de classes sociais e com ensino superior, 26%. Próximo slide, por favor. Aqui, novamente, um dado semelhante a um gráfico que eu já exibir aqui, né, a relação entre a conexão no domicílio, né, o tipo de conexão, e as atividades culturais na internet, né? Então, quem possui banda fixa, né, quem possui uma banda larga, uma internet de qualidade, obviamente tem acesso a muito mais atividades culturais de quem só acessa via modem ou chip de telefone celular. Próximo slide. Aí a gente tem a questão dos dispositivos, das atividades também, né? Então, a diferença envolve aí muito mais uma questão de você ter as tecnologias disponíveis em casa, né? Ter os aparatos, né? Ter os aparelhos, né? Aí a gente percebe, né, que quem possui celular, computador e televisão, né, pode acessar nos 3 aparatos, né? Portanto, tem um consumo cultural muito maior do que o pessoal que só acessa exclusivamente pela internet, né? E aí a gente também tem uma diferenciação, né, entre o tipo de atividade, né, no caso de jogos, né, que demandam, né, uma largura de banda, né, um aparelho com uma memória mais sofisticada, a gente percebe como isso diminui para quem só acessa pelo celular. Próximo slide, por favor. E aqui a gente começa a chegar no ponto principal, né, dessa abordagem em relação ao acesso. Que tipo de atividade cultural as pessoas desenvolvem na internet, né? Então, aqui estão sendo consideradas as atividades de criação e compartilhamento de conteúdos, né? Então, compartilhar conteúdos, ou seja, repassar textos, imagens ou vídeo, é algo que 3/4 das pessoas, né, fazem. Agora, postar na internet textos, imagens ou vídeos que a própria pessoa criou, só 1/3 faz isso, praticamente, 36%, tá certo? E, mais do que isso, né, criar ou atualizar blogs, páginas da internet ou um site, menos de 20%. E aí, o próximo slide é o último com esses dados, que é a questão da criação e postagem de conteúdo próprio, né? Então, principalmente imagens, mas também textos e vídeos, né? Música é o que tem a menor porcentagem, mas vejam a correlação com a classe social e com o grau de instrução. Basicamente, as pessoas que mais postam e criam conteúdos próprios, né, são as pessoas situadas na classe social A e B com ensino superior, né, seguidas ali a uma certa distância das pessoas que possuem ensino médio. Então, a contribuição daqueles que possuem apenas o ensino fundamental ou que estão nas classes sociais C, D e E é bem menor, né? Então, o que a gente conclui daqui, né? Que essa questão dos nativos digitais, ela é afetada pelas condições socioeconômicas e pelas condições de instrução no acesso às tecnologias. Então, não é um dado que é válido para todas as pessoas da mesma maneira. Então, há toda uma relação contextual, né, que envolve condições econômicas, condições educacionais, né, e também a maneira pela qual a comunidade, né, apoia ou restringe o acesso e o uso, né, dessas tecnologias por parte das pessoas. Vou passar para o próximo slide. Bom, aí a gente entra, então, propriamente na questão do letramento. A Sonia Livingstone, que é uma pesquisadora inglesa, fez uma investigação com os jovens na Inglaterra, onde ela procurou mostrar a continuidade, né, entre as expectativas criadas em relação ao letramento impresso e na internet. Ou seja, são expectativas transferidas em termos de competências críticas dos sujeitos, dos usuários, né? Então, assim como no letramento impresso você espera que os sujeitos não apenas leiam, né, mas também critiquem e produzam conteúdos escritos, né, o mesmo vale para a internet. E é a partir justamente desse parâmetro que ela questiona esse senso comum acerca da habilidade dos jovens em relação à internet, né, que ela vai chamar de o mito dos nativos digitais. Então, ela estudou jovens com distintos padrões familiares, né, de origens distintas, de classes sociais distintas, né, e percebeu, né, que as expectativas em relação à performance desses jovens variava justamente de acordo com o tipo de comunidade, com o tipo de família, com o tipo de educação e grau de instrução que esses jovens possuíam. Só para dar um exemplo, ela pega, por exemplo, uma jovem de 12, 13 anos, né, de uma família de origem imigrante, né, de classe social mais popular, né, e para a qual a família considerava ela extremamente habilidosa no uso da internet, né, por comparação, né, com suas próprias habilidades, com seu grau de instrução, né? Então, essa jovem, para eles, era um verdadeiro fenômeno da internet, né? E um jovem um pouco mais velho, de 18 anos, de origem mais tradicional inglesa, uma família de classe de renda superior, cujos pais tinham instrução superior, era visto pela família, pela comunidade, como alguém que tinha um uso muito limitado da internet, que não se apropriava de todos os recursos, né, que não tinha um uso intensivo e crítico daquilo. Então, você percebe que a expectativa criada pela família, criada pelo entorno, é muito diferente, né? Então, a partir daí, a Sonia Livingstone nos lembra, né, que o letramento é, portanto, um conjunto de habilidades, né, básicas e também avançadas, que estão relacionadas às aptidões dos indivíduos, mas também a um conjunto de práticas sociais, né, a um conjunto de constelações sociais, né, de estruturas nas quais os indivíduos se inserem, a família, a escola, a comunidade, o grupo de amigos, né, que perpassam essas fronteiras entre o conhecimento formal e o conhecimento informal. Pode ser o próximo slide, por favor, Thaís? Então, ainda seguindo o raciocínio da Sonia Livingstone, né, a gente percebe que hoje se constroem letramentos convergentes para tecnologias convergentes. Então, antes, habilidades que eram desenvolvidas em contextos, em situações diferenciadas, estão reunidas agora no mesmo suporte. Então, antes as pessoas viam um filme no cinema, liam um livro em casa, liam um jornal em casa, ouviam música em outros aparelhos, e hoje tudo está no mesmo aparato, no mesmo contexto, na mesma situação, em um único lugar, graças à convergência digital. E isso faz com que eles criem novas habilidades de leitura. É algo que a gente vai ver mais para frente. Então, o que a gente percebe aqui é que existem questões relacionadas à arquitetura da informação, né, que propicia interfaces que facilitam ou dificultam, né, o desenvolvimento desse letramento informacional. Acredito que o meu colega Eduardo Santarém vai mencionar isso, provavelmente, na sua fala. E também questões relacionadas aos percursos institucionais e legais, ou seja, as intervenções que regulam essas habilidades e sua utilização. Então, são todos os marcos legais, né, que envolvem desde direitos de propriedade, né, questões relacionadas à pornografia, questão do acesso dos menores à internet, né? Então, aí, cada sociedade vai construir um marco legal, um marco de práticas, né, de acordo com os seus contextos e o seu histórico específico. Próximo slide, por favor. O Néstor Garcia Canclini, talvez vocês conheçam, um grande pesquisador, pensador argentino, radicado no México há mais de 40 anos, que atualmente está ocupando uma cátedra no Instituto de Estudos Avançados da USP, em São Paulo, né? Ele analisa algumas das contradições específicas da América Latina em relação a esse mundo digital, né? E ele se pergunta o que é ser jovem, né? Que também não é uma questão tão óbvia, né? É uma questão sociocultural, né, de sociedade para sociedade, a fronteira entre a idade madura e a idade jovem é passível de discussão, mesmo dentro de cada sociedade, instituições diferentes vão lidar com marcos cronográficos diferenciados, né, e é algo que não pode ser respondido exclusivamente pelas características de uma determinada idade, né. Então, a partir dessa constatação, né, ele faz até um exemplo entre, por exemplo, um jovem de 19 anos que é casado, que já tem filho, que trabalha, e, por exemplo, uma outra pessoa de 30 anos que ainda mora com os pais, que é solteiro, que está estudando, né? Então, quem que está vivenciando uma condição de juventude mais explícita nesse momento, né? O jovem de 19 ou o jovem de 30, né? Qual o tipo de obrigação, qual o tipo de expectativa da sociedade em relação a cada um deles, né? Então, ele procura trabalhar por aí para pensar as diferenças. E, a partir disso, ele reflete que existem os informatizados, os entretidos e outros, né? Isso daí explicita diferenças nos graus de letramento da população jovem e também na população adulta. Então, é importante a gente, ao analisar essas questões, diferenciar trajetórias, né, de apropriação dos indivíduos em relação a essas tecnologias e processos de exclusão, tanto de exclusão das tecnologias como também exclusões socioeconômicas, culturais e educacionais. Próximo slide, por gentileza. Então, o Néstor Garcia Canclini, ele vai trabalhar, então, com essa ideia dos internautas, né? Então, com essa ideia de uma ampliação das possibilidades de ser leitores e espectadores. Então, essas redes virtuais, a internet, elas vão modificar os modos de ver e de ler, assim como as formas de sociabilidade, né? Então, muitas instituições ainda estão atreladas a modelos antigos, né? Então, a gente pega a pesquisa da Câmara Brasileira do Livro, que considera leitor apenas quem leu um livro impresso do começo ao fim nos últimos 6 meses. As pessoas leem quantidades enormes de texto na internet. E não leem só texto. A gente pode pensar que leem um conjunto de produtos culturais, né? Filmes, músicas, histórias em quadrinhos, desenho animado, reportagens, conversas em redes sociais, né, publicações em blogs, né? Então, o espectro do que é leitura é muito mais amplo do que a pura leitura, né, de livros impressos, né? Então, foi além disso. O que não significa que ela tem que se opor, né, ao livro impresso. Então, para diferentes tipos de leitores, diferentes suportes de leitura, né? A leitura que mais cresce, por todos os dados de pesquisa, é a que é feita na internet. E que essa leitura, ao mesmo tempo, ela desloca a leitura tradicional, mas, ao mesmo tempo, a complementa, né? Isso pode ser provado pela quantidade de canais do YouTube ou de blogs dedicados à leitura, dedicados à literatura, né? Então, a gente tem até um fenômeno, que é o dos booktubers, né, do pessoal que tem canais comentando livros, criticando livros, fazendo indicações, né? A internet tem sido um território propício, por exemplo, para o financiamento de livros, de quadrinhos, né, de uma série de produtos culturais, né? Então, a gente tem que perceber que a internet ela abre um vasto território cognitivo, né, um vasto território de possibilidades, né, que envolvem modificações dos modos de ler e de compreender a leitura, né? Então, a gente tem hoje uma construção multicultural de saberes, né, que envolve comunicar, que envolve informar e que envolve também formar, né? Então, o que eu estou querendo, fechando um pouco a minha fala, não é fazer um elogio puro e simples das tecnologias, né? Aí eu vou lembrar de um pensador norte-americano, Neil Postman, né, que também sempre se preocupou com questões relacionadas à educação, às tecnologias, e que tem um livro chamado O Fim da Escola. E esse livro possui um título dúbio de propósito, né? Porque é o fim enquanto finalidade e é o fim enquanto extinção, enquanto término, né? E, em alguma medida, o que o Postman postula é que, se a gente não repensar a finalidade da escola, a gente está decretando o fim dela, né? E hoje eu percebo que esse tipo de discussão acaba, muitas vezes, entrando num beco sem saída dos maniqueísmos, né, que se congelam em polos, né, em polos estéreis, porque são dogmáticos. Então, de um lado, a aceitação pura e simples das tecnologias, achando que elas vão ser a salvação da lavoura, a solução de todos os problemas, e do outro lado, um negacionismo absoluto, né, uma visão apocalíptica, quase erudita dessas tecnologias, achando que elas são o mal encarnado, né, que elas mostram a decadência da civilização ocidental, né, o apocalipse, né, o final dos tempos, né, em prol de uma idealização de um passado onde as pessoas eram leitoras, eram críticas, mas que também é um passado idealizado, porque ele nunca foi assim. Então, o que eu acho que é importante hoje é pensar a escola, e pensar a escola hoje não pode deixar de lado as novas tecnologias. Só que elas têm que ser pensadas, né, de uma maneira crítica, né, e apropriadas, né, da melhor forma possível. Era isso que eu tinha para falar. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite e ficamos aqui para o debate, para as discussões. Obrigado. Muito obrigado, professor Marco, pelas contribuições, pela excelente palestra que, com certeza, enriqueceu a nossa mesa, trouxe assuntos super importantes, relevantes, quebrando alguns paradigmas, em consonância com o que a Renata falou na abertura. Então, eu quero agradecer pela contribuição e eu passo a palavra para o nosso próximo convidado, para dar continuidade à mesa, professor Dr. José Eduardo Santarém II. Obrigado. Boa noite, pessoal. Eu vou compartilhar a minha tela aqui. Vem minha tela aí. Vou pular um pouco minha apresentação aqui, para depois ficar. Bom, primeiro eu queria agradecer, né, ao convite da Elaine Assolini, do Rafael. Me sinto felizardo de poder estar aqui participando dessa mesa, enfim, compartilhar aí com os nossos colegas, Maurício, Marcão, Djalma, enfim, é uma alegria muito grande poder compartilhar isso com vocês. Eu vou numa linha próxima aí do que o Marco falou, né, mas numa pegada um pouco diferente, mas enfim, eu estou bem satisfeito e muito feliz de poder estar falando com vocês. E aí, o meu objetivo hoje aqui, né, é provocar, né, e criar um incômodo no que a gente pensa para o futuro da educação. Então, eu não sei se eu estou aqui do lado de quem está falando, né, ou poderia estar do lado de quem está assistindo, porque, na verdade, meu interesse é mais provocar do que, é mais criar confusão do que resolver os problemas, né. E eu vou começar dizendo que eu sou um professor, né, eu atuo aqui no nosso departamento, aqui da USP, mas eu não sou formado em pedagogia, eu não sou um educador, né, assim, de formação, eu sou um professor. E aí, eu vou mostrar as várias dificuldades que a gente tem e o contexto, um pouco do contexto, né, que a gente tem hoje em dia. Então, eu vou começar falando, e aí não foi combinado com o Marco, não, né, mas eu vou começar falando de números, né, eu trabalho com análise de dados, mexo muito com análise de dados, eu gosto muito de ter os dados para poder compartilhar e para poder discutir. Acho super interessante poder ir por essa vertente. Então, aqui, não sei se vocês todos conhecem, né, eu trouxe aqui, depois eu não sei como que vai ser disponibilizado esses slides, acho que vai ficar disponível para vocês. Então, estão aqui os lugares, né, inclusive das pesquisas que o Marco trouxe também, são nos mesmos lugares aqui, esses mesmos endereços. Então, eu vou falar um pouquinho das pesquisas do NIC-BR, né, mas especificamente da pesquisa TIC Domicílios, que é essa daqui, né, e TIC Educação, que é essa daqui. Então, são duas pesquisas aí que são feitas, essas pesquisas têm sido feitas ano a ano, ou bianual às vezes. Eu vou trazer um pouco desses números para começar o embasamento da nossa discussão. Então, aqui o número primeiro que eu trago, né, essa pesquisa é de 2019, então indivíduos que já acessaram a internet. Então, hoje em dia, a gente tem no Brasil, 80% das pessoas já acessaram a internet, de alguma forma, tá? E a gente percebe que, dependendo da classe social, né, a gente tem 95% aqui, né, na classe social A, e a D e E estão com 66%. Mas a gente percebe o quê? Que se a gente pegar esses números, né, de 3 ou 4 anos atrás, eles eram bem menores. O Marco mostrou, ali acabou de mostrar na pesquisa, no gráfico que ele apresentou, que é muito crescente. Isso, ou seja, a gente acessa muito mais internet hoje em dia. E aí vocês vão perceber que na área urbana também é bem maior o acesso do que na área rural, né? Mas também na área rural, 61% das pessoas já terem acesso à internet é um número que talvez, se a gente pensasse isso há 10 anos atrás, não acreditaria que isso poderia estar chegando nesse número hoje em dia. E aqui eu trago uma outra, né? Então, usuários de internet por atividades realizadas na internet, educação e trabalho. E aí aqui, ó, Usuário de internet. Realizou atividade ou pesquisas escolares? Aí eu tenho aqui no total, sim, 41%. Não, 59%. Ou seja, daquele pessoal que acessa a internet, né, 41% acessa para fazer alguma atividade acadêmica ou alguma atividade escolar. Bom, aqui eu vou mostrar um pouquinho, já indo para a área um pouco mais educacional. Essa aqui é uma pesquisa, então essa aqui é de 2017, né, que é realizada com crianças e adolescentes, mais relacionadas à questão do ensino. Então, quantas crianças dessas de 9 a 17 anos, né, crianças e adolescentes, acessaram a internet há menos de 3 meses, ou seja, nos últimos 3 meses, né, 85%. E aqui, 7% para mais de 3 meses, nunca acessou, enfim. Mas a gente tem aqui, então, que 85% das crianças brasileiras de 9 a 17 anos já acessaram a internet. Se a gente pegar, então, e olhar que a gente tem regiões no Brasil com muita dificuldade de acesso, com classes sociais que têm dificuldade de acesso, a gente acaba chegando num número que é praticamente... não excepcional do ponto de vista de bom, mas é muito grande, né? Muita gente acessando, as crianças acessando muito a internet. E aqui embaixo, né, eu vou colocar aqui para vocês um outro número que faz parte, é uma outra página da pesquisa aqui, um outro indicador, né, por onde acessam. Então, 89% das crianças acessam de casa, né, e 30% das crianças acessam em escola. Aqui não é uma coisa ou outra, né? Tem criança que acessa em casa, acessa na escola, acessa na casa de outra pessoa, mas vocês vão perceber que dentro da escola, as crianças já dizem que 30% delas já acessam a internet na escola e que 89% já acessam dentro de casa. Então, esses são números da nossa realidade. Então, na verdade, quando eu trago esses números para vocês, o que eu estou querendo mostrar? Eu estou querendo mostrar qual é a nossa realidade, né? E mais uma coisa, aqui, um último número aqui de indicador meu, também para essa pesquisa de crianças e adolescentes, né, de 9 a 17 anos, e aí eu tenho lá, mais de uma vez por dia, ou seja, acesso à internet mais de uma vez por dia, 71% no geral, sendo 73% na área urbana e 58% na área rural. Ou seja, essas pessoas acessam internet mais de uma vez por dia, né? Pelo menos uma vez por dia, 17%. Se a gente juntar esses dois, a gente tem 90% praticamente das crianças acessando a internet todos os dias. Esse é um contexto. Então, quando eu trago para vocês esses números, o que eu quero apresentar? Eu quero apresentar um cenário. Eu quero apresentar um cenário de que um cenário que é completamente diferente do que a gente tinha há 10, há 15, há 20 anos atrás. Então, eu sempre acho muito importante a gente ter acesso a esses números, a essas pesquisas. Por quê? Porque nos traz um reflexo do que está acontecendo. Ou seja, quem é a criança que está adentrando a escola, né? Quem é o adolescente que está lá na escola, né? Então, que tipo de situação tem despertado o interesse dessas crianças? E aí, esses números aqui, que acho que muita gente já conhece, né? Quanto que a gente usa de internet, né? Quanto que a gente usa de internet durante 1 minuto. Então, em 60 segundos, o que acontece, né? Isso é uma relação mundial, né? Mas, por exemplo, a gente tem lá 649 mil scrolls de Instagram, a gente tem lá 1.400 downloads de TikTok, a gente tem 305 smart speakers chipados, né, vendidos, despachados, a gente tem 764 mil horas assistidas em Netflix, a gente tem 4,7 milhões de vídeos vistos no YouTube. Então, quer dizer, esse é um contexto totalmente tecnológico. Quando eu mostro esse número, o que eu quero mostrar? Eu quero mostrar que o que está acontecendo? Nossas crianças, os nossos adolescentes, eles estão totalmente envolvidos com um contexto de tecnologia, com um contexto de dispositivo móvel, ou seja, estão totalmente ligados à internet nos dias de hoje. O Marco mostrou alguns números lá, esse aqui são outros números, quer dizer, a gente está cada vez percebendo mais que o contexto de uso de internet, o contexto de uso de tecnologia está cada vez maior. Isso faz parte do contexto do cenário das nossas crianças. Então, as nossas crianças e adolescentes estão mergulhadas nesse cenário aqui. Então, não adianta, né, eu ir para uma sala de aula, né, eu, Eduardo, quando eu vou dar aula, eu vou uma sala de aula e ficar falando lá o tempo todo, porque eu não vou conseguir chamar atenção para um aluno que está mais preocupado se o celular dele está recebendo uma mensagem de Facebook, de Instagram, de TikTok, seja lá qualquer ferramenta dessa. Ou seja, o que eu quero mostrar e o que eu quero falar um pouco aqui, o que eu quero provocar vocês de modo geral, é o seguinte: será que a gente consegue ter a atenção necessária que a gente gostaria, dado que no período que a gente está com a criança e com o adolescente, né, a gente a gente desperta curiosidade neles, como essas outras ferramentas que fazem parte, de grande parte do dia deles, despertam? Será que a gente está indo no caminho certo? E aí, né, eu vou pegar e vou falar um pouquinho assim das tecnologias no dia a dia, né? Então, eu sou um defensor da tecnologia, eu acho que a tecnologia pode nos ajudar muito, eu acho que ela não é o fim, mas como meio ela é muito interessante, né? E a gente tem um conjunto de projetos, né, muitos projetos que podem colaborar com o dia a dia para que a gente consiga trazer um pouco mais de atratividade nas nossas aulas, no nosso contato com os alunos. Então, falar um pouquinho dessa questão de como que a gente se relaciona com o aluno. Esse é um projeto, né, eu selecionei alguns projetinhos para mostrar aqui. Então, por exemplo, esse projeto aqui de simulações de matemática e ciência, né, que foi fundado em 2002, é um projeto que traz experimentações, simulações de matemática e ciência e que eu gostaria de mostrar um pouquinho para vocês. Então, esse aqui é o endereço, eu vou entrar nessa ferramenta, já tinha aberto aqui, quando entra nesse site, né? E aí eu vou entrar aqui, por exemplo, tem física, química, matemática, ciência da terra, biologia. Eu vou entrar rapidamente aqui em um de química, por exemplo. Então eu vou pegar, né, e vou mostrar aqui para vocês um... Eu tinha até selecionado... aqui, ó. Escala de pH. Então, a hora que eu vou ensinar para um aluno, para ficar falando e tal, o que acontece? Eu vou explicar, ficar explicando para ele o tempo todo, e aí, como que eu explico para um aluno essa questão para ele olhar o livro? E aí a gente sabe da dificuldade que é por esse Brasil afora de eu conseguir ter um laboratório de química, por exemplo, para mostrar um experimento desse, né? A gente sabe que os experimentos normalmente são caros, é dificuldade, e aí a tecnologia vai ajudar. Então, eu acredito nisso, eu acredito que a tecnologia pode trazer algum tipo de atratividade para o aluno, algum tipo de conhecimento diferente, né, e que ele pode se interessar por isso, e aí pode melhorar o processo de aprendizagem. Então, por exemplo, aqui eu quero misturar aqui um líquido secante, então ele vai me dizer aqui, ó, eu tenho líquido secante aqui, né, ele vai me dizer aqui qual que é, colocar aqui, vai me dizer qual que é o pH, né, se é alcalino, se é ácido, então qual que é o pH aqui, e eu posso, por exemplo, ir colocando água. Conforme eu vou colocando água, a gente vai perceber, por exemplo, que o pH vai diminuindo, né? Se eu diminuir um pouco mais aqui, aumentar um pouco mais de água aqui, né, eu vou diminuindo o pH. Ah, se eu quero mudar, então, colocar um pouquinho mais de líquido secante aqui, né, eu vou aumentando o pH. Eu posso trabalhar com outras coisas, eu posso trabalhar com café, eu posso trabalhar com suco de laranja, eu posso trabalhar com várias outras coisas. Tem um conjunto imenso de ferramentas dessa natureza. Tá? Então, quando eu uso esse tipo de ferramenta, o que eu consigo fazer? Eu consigo diminuir o custo, por exemplo, de um experimento desse, eu consigo trazer atratividade para o aluno, e eu consigo fazer, talvez, né, com que eu desperte, com que eu use a ferramenta que ele está querendo usar, ou o dispositivo, para fazer esse tipo de coisa. Então, em vez de ele estar numa rede social, alguma coisa assim, está usando para aprender, está usando para melhorar os conhecimentos que ele tem. E aí a gente tem outras ferramentas, né? A gente tem Duolingo, que usa gamificação, a gente tem o Academy, que é mais ou menos parecido com esse que eu acabei de mostrar, né? Que é uma outra ferramenta que também tem um monte de conteúdo aqui que pode contribuir para nossas disciplinas, pode contribuir para ajudar. Então, aqui eu peguei um recorte que é matemática por ano, ciência e engenharia, economia e finanças. Às vezes, pessoal, principalmente agora na época de pandemia, né, meus filhos aqui em casa, né, eu recorro a um recurso desse daqui para poder ajudar um dos meus filhos, ó, mostrar, ó, você está estudando isso, mas não está conseguindo entender, que tal a gente ver esse videozinho aqui, ver essa aplicação, como que isso aqui está funcionando, não é um vídeo, é um experimento, né, como que esse experimento está funcionando, porque melhora, a gente, né, a gente é sensitivo e uns conseguem aprender mais olhando, outros ouvindo, né, outros fazendo. Então, esses tipos de ferramentas podem nos ajudar no dia a dia, né? Ajudar a atratividade, ajudar no ensino, ajudar no conhecimento, enfim. Essa é uma ferramenta Code.org que eu acho muito legal, né? Isso aqui é usado no mundo todo para ensinar programação. Então, crianças de quinta série, sexta série, em alguns lugares do mundo já usam essa ferramenta aqui para aprender técnicas de programação, de lógica e tal. Então, na Índia, principalmente, né? O pessoal começa a aprender a programar na quinta série, então isso aqui ajuda a lógica, ajuda a compreender mais a matemática, enfim. São ferramentas que podem nos ajudar no dia a dia. Bom, agora eu vou começar a fazer as minhas considerações a partir de todo esse cenário que eu levantei. Então, uma das coisas que eu tive certeza, né, nesse período de pandemia, né, é a clareza que faz falta, aquele olho no olho, o ensino personalizado. Quando a gente tem um ensino personalizado, é o quê? É eu poder olhar para aquele aluno e ver no que ele está melhorando, no que ele não está melhorando, qual que é a dificuldade dele, qual que é a facilidade que ele tem, ou seja, o que, que ele está trazendo de diferente em relação ao outro aluno, o que, que ele não está aprendendo, o que, que ele não está conseguindo compreender. Quando eu olho para um aluno assistindo aula, eu sei onde ele está, né? Se ele está comigo, se ele está pensando na casa dele, se ele está pensando em qualquer outra coisa, eu consigo compreender que eu preciso trazer ele para a minha aula quando ele não está, né? A concentração dele. Eu sei quando ele não está tendo aproveitamento. Então, eu percebi que na pandemia é muito mais difícil isso. Eu não consigo ter o olho no olho com o aluno, eu não consigo compreender se ele está aprendendo, se ele não está aprendendo, se está sendo interessante, se não está sendo interessante. Essa relação sala de aula, ela é deveras importante. E aí, eu queria contar um pouquinho da experiência que eu tive no Canadá. Eu fiquei um ano morando no Canadá, minhas crianças estudaram lá e tal. E aí tem algumas coisas que me chamaram muito a atenção. E aí eu queria compartilhar isso com vocês, porque eu acho muito importante. Lá, um professor, né, ele entra na escola às 8h30, né, e aí ele entra às 8h30, os alunos chegam às 8h30, e ele fica lá, as salas são até no máximo 25 alunos, suas escolas são públicas, né, ninguém paga para estudar, então todo mundo que mora no bairro ali que eu morava, né, tanto as pessoas que, não importa a classe social que você está, vocês vão estudar na mesma escola, né, e aí as crianças chegavam lá na escola às 8h30, o professor entrava às 8h30 também, e a criançada ficava até 3h30 na escola. Bom, depois das 3h30, uma sala com 20 a 25 alunos, né? O professor ali na sala, primeiro que ele conseguia tratar uma turma de 25 alunos com a maior facilidade, né? Compreender o contexto de cada um. O que o professor fazia das 3h30 às 5h30? Das 3h30 às 5h30, ele ia tratar individualmente, né? Pós os alunos serem embora, então o que ele ia fazer? Aluno tal, minha filha, por exemplo, a professora falava assim, ó, ela pegava no final do dia me mandava um roteiro, ó, sua filha tá tendo dificuldade com tal coisa, seria interessante você conversar com isso em casa com ela, ela tem dificuldade de aprendizado, o que que tá acontecendo, tá tendo algum problema em casa, ela não consegue ler, ela consegue ler, ela tem dificuldade com o inglês, não tem dificuldade com o inglês, então a professora conseguia ter um tratamento personalizado comigo que sou o pai, ou seja, a gente em três, né, filha, pai e escola, conseguiam fazer um desenvolvimento diário, né, com os alunos. Qual o contexto lá? O contexto é que esse professor ganha um salário bom o suficiente para ele fazer aquilo lá com o maior prazer possível, e a hora que chegava às 5h30 da tarde, ele ia embora, ele não precisava ir para outro emprego. Ele não precisava dar aula em outra escola, ele não precisava preparar material para o outro dia, porque nesse período das 3h30 às 5h30 ele fazia isso. Então, é um contexto de cenário completamente diferente do que a gente tem aqui. Então, quando eu olho para a experiência do que a gente tem de tecnologia hoje em dia, para o que a gente tem de... Como é que eu consigo fazer uma ferramenta dessa? Eu pego um professor que entra numa escola às 7h, sai meio-dia, entra às 1h30 na outra, sai às 6h e à noite ele vai estudar. Como é que eu pego esse professor e falo para ele assim, ó, vamos entrar nessa ferramenta que eu acabei de mostrar para vocês, que tem um monte de experimento, e testar esse experimento para você apresentar para o seu aluno amanhã? Porque não tem condição. Isso faz parte de um contexto, né? Então, esse contexto precisa passar por um processo evolutivo. A gente precisa melhorar a estrutura, né, melhorar o básico, para que a gente possa fazer com que realmente a gente consiga aproveitar esse contexto de tecnologia, fazer com que a gente melhore a atratividade dos alunos dentro de sala de aula, fazer com que a gente explore esses experimentos que existem, né, para que isso aconteça. Então, por exemplo, quando eu vejo alguém cobrando hoje em dia o ensino híbrido, eu vejo cobrando tecnologia, cobrando ferramenta, mas como que você prepara um professor para isso? O professor fica das 7h às 11h, envolvido com atividade que não dá nem para ele pensar nisso. Então, assim, esse contexto precisa ser mudado, mas a gente hoje em dia tem recursos, né, tecnológicos para melhorar a atratividade, melhorar as facilidades de ensino em alguns quesitos, mas eu acho que a nossa estrutura escolar, de ensino, ainda precisa melhorar muito, né? Acho que a gente tem que fazer muita pesquisa, né? Por exemplo, quando eu falo que eu vou mostrar um experimento desse para os alunos, eu não sei se é bom ou se é ruim, né? Eu preciso ter pesquisa nisso, saber se mostrando isso o aluno vai aprender mais, vai aprender menos, vai ajudar, vai atrapalhar, né? Se ele vai gostar, se ele não vai gostar, não sei, eu acho que ele vai gostar porque é o cenário de tecnologia que a gente tem hoje, mas pode ser que ele não goste, pode ser que isso aqui é uma porcaria, eu não aprendo nada, eu não tenho nem noção do que é. Então, assim, esses cenários precisam ser melhor estudados, mas a gente também precisa ter um contexto estrutural melhor para conseguir facilitar esse processo. Então, das minhas considerações, né, eu queria dizer o seguinte, o mundo, pessoal, mudou. Né, o mundo de 20 anos hoje é completamente diferente do que era 20 anos atrás. O mundo hoje é completamente diferente. Os alunos também mudaram, né? Hoje um aluno que entra de sala de aula, eu vejo criança com 6, 7 anos que mexe em dispositivo móvel, em computador, com uma facilidade, como se tivesse nascido, né, fazendo aquilo. Tem muito aluno que tem dificuldade ainda, né, mas tem muito aluno que não tem. E aí, você precisa, de certa forma, melhorar o contexto de trazer esse aluno e inserir ele num contexto de tornar isso tudo muito mais homogêneo, né? Porque senão você tem um contexto heterogêneo dentro da sala de aula, como é que você vai fazer? Como é que você faz com um aluno que está querendo mexer com o dispositivo e outro não está querendo porque nem sabe mexer? Então a gente precisa criar uma estrutura homogênea onde a gente consiga melhorar o processo de ensino-aprendizagem. A nossa estrutura básica de ensino precisa mudar, né? Então, assim, a gente precisa melhorar muito a questão de quanto o professor se dedica a uma turma, quanto tempo ele tem para se dedicar àquilo, né? Precisa ser melhor remunerado, precisa toda essa questão para que ele entregue realmente, mas eu considero que ainda é muito difícil trazer essas tecnologias se o professor não tem nem tempo para poder estudar, ele não tem tempo para avaliar qual que é melhor, qual que vai ajudar mais na disciplina dele, para conhecer essas ferramentas. Bom, a mobilidade e a internet, pessoal, apresenta um novo paradigma de aprendizado. Então, isso não... O cenário é esse, né? Então, a gente precisa, de certa forma, mudar para continuar sendo competitivo, né? Não dá para o aluno ficar em sala de aula olhando para o relógio para ver se ele pode sair para poder pegar no celular, ou para poder jogar um joguinho, ou para fazer qualquer outra coisa. Então, a gente precisa tornar a sala de aula competitiva, né, em relação às outras coisas, aos outros dispositivos, às tecnologias, às outras coisas que os alunos querem ver e chamam sempre a atenção e chamam sempre, são atrativos para ele, né? O que eu sempre defendo é que a ideia de estudar é uma coisa boa, né, e precisa ser frutificada, precisa ser intensificada. Eu falo sempre isso para os meus filhos, né, que a gente precisa continuar defendendo a ideia de que estudar é muito bom, mas a gente precisa criar atratividade. Eu acho que a tecnologia nos ajuda nesse contexto de melhorar o processo de atratividade, melhorar o processo de engajar os alunos no conhecimento, fazer com que eles gostem das atividades que a gente pode fazer, mesmo onde a gente não tem, às vezes, recursos para fazer, né, mas pode usar a tecnologia para essas intervenções. Bom, Essa era a minha fala, né? Eu queria provocar vocês, eu queria, na verdade, trazer um contexto aí de mostrar que as tecnologias podem ser um instrumento para a gente, né? E que a gente tem que usar isso, mas acho que ainda tem muita dificuldade no nosso cenário, no nosso contexto, para que a gente possa usar isso de forma efetiva. E eu me sinto, às vezes, eu acho que quando as pessoas nos cobram isso, né, a gente precisa ficar tranquilo em relação a isso, porque realmente é uma dificuldade muito grande a gente conseguir trazer isso para a sala de aula. É isso. Obrigado, pessoal. Obrigado pela oportunidade de falar com vocês. Professor, nós que agradecemos a sua excelente contribuição. E é isso mesmo, né? Nós temos que, dentro daquilo que nós temos acesso, que nós podemos, ir tentando reverberar em modos e práticas mais pensadas, enfim, né? Dentro daqueles recursos que estão ao nosso alcance. E agora eu convido, então, o professor Djalma Antônio Bassoli para contribuir com a nossa mesa. A palavra é sua, professor. Seja muito bem-vindo. Boa noite, professora Renata, muito obrigado. Eu queria agradecer inicialmente ao professor Rafael, à professora Elaine pelo convite, e é uma alegria ouvir o professor Marco Antônio, o professor Eduardo, e eu espero poder contribuir com a experiência da educação à distância com o letramento digital. Eu trabalho com educação à distância já há quase 20 anos, né? Tenho uma experiência exclusivamente voltada à educação privada, e eu espero que essa minha fala e essa experiência da educação à distância e das possibilidades do letramento digital possam contribuir para que a gente vá fazer uma discussão ao final. Eu trago um case, né, ligado à instituição que eu trabalho hoje, e eu espero que isso possa auxiliar nessa comparação entre o que é hoje o chamado ensino remoto, onde me parece que a educação presencial passa a ter uma experiência transformadora de agora para frente, onde ela passa a entender mais concretamente as possibilidades do uso da tecnologia na mediação de processos educacionais, e me parece que a gente vai ter uma transformação, ou vai ter um uso cada vez mais efetivo e mais permanente dessas possibilidades da tecnologia mediando processos educacionais. Eu vou trazer algum foco no que o letramento digital permite, uma vez que ele é bastante amplo, e vou tentar comparar as possibilidades que nós temos hoje. No começo dos anos 2000, quando falávamos de educação à distância, nós falávamos quase que exclusivamente de tecnologia, possibilidades que a tecnologia nos dava para fazer educação à distância, e isso era transformador. Então, a gente buscava conhecer as tecnologias e como elas podiam operar no uso dos processos educacionais. Hoje, a tecnologia é fácil, está na palma da nossa mão. Não é muito complicado ter acesso à tecnologia, e hoje a tecnologia tem que ser transparente para que ela possa oportunizar que o aprendizado seja feito, ou seja, que as experiências de aprendizagem sejam concretamente o fator mais importante do processo da educação. Então, tem um processo longo da educação à distância, ela já vem com essa expectativa de letramento digital desde os primeiros documentos ligados aos parâmetros de qualidade da educação à distância, quando ela já trazia a necessidade de disciplinas de nivelamento, por exemplo, para se trabalhar com a educação à distância. Muito embora esteja decaindo a idade média do aluno de educação à distância, principalmente nos cursos tecnológicos, ainda a idade média é mais alta, então nós temos uma intimidade com a tecnologia que varia muito entre alunos e também varia muito entre regiões. Eu atuei até o ano passado aí na região de Ribeirão Preto, aliás, o meu agradecimento à USP, que proporcionou toda a minha pós-graduação, e hoje eu atuo de Alagoas. Então, nós temos realidades muito distintas do país. Eu recortei algumas informações das quais eu vou me pautar para falar sobre essa experiência, e aí eu gostaria muito de receber contribuições, né? Então, primeiro, nós vamos falar de ensino superior, tá? Eu vou falar de educação à distância na graduação. E é um assunto que desperta muito interesse, mas ainda é tratado de modo incipiente. Muito embora os parâmetros de qualidade desde 2003 falam, por exemplo, de disciplinas de nivelamento para a educação à distância e de expectativas de oportunizar treinamento e oportunizar acesso à tecnologia para os alunos, principalmente pelos polos, por exemplo, de educação à distância, que alcançam localidades onde o acesso à tecnologia ainda é bastante precário. Na educação à distância se fala pouco ainda de letramento digital. E talvez seja um assunto que se fale pouco no ensino superior ainda, ou diante da necessidade da importância dele, a gente se fala pouco. Não há um especialista em nossa equipe multidisciplinar em letramento digital. Nós geramos esforços para isso, nós procuramos entender, mas nós não temos ainda profissionais que pesquisem ou que trabalham exclusivamente com letramento digital. A gente tem sempre uma equipe multidisciplinar que busca trazer conhecimentos para essa finalidade. E nós temos interesse por estudos eficientes que possam investigar a nossa realidade. Tá? Porque como o letramento digital tem as suas particularidades, né? E a particularidade do nosso projeto não é a particularidade da educação à distância, mas do nosso projeto, guardadas as possibilidades que nós temos de uma fala generalista, mas também trazendo para uma especificidade do projeto que cada instituição tem, nós gostaríamos sempre de ampliar a expectativa de que o conhecimento seja mais amplo, né? Seja proporcionado para o nosso projeto e para a educação à distância de forma geral. O próximo slide, por gentileza. E aí eu separei alguns elementos de letramento digital que eu não vou fazer leitura integral, mas eu destaquei algumas coisas para poder pautar o aspecto que eu quero trazer para essa discussão. Então, o letramento digital no domínio de técnicas e habilidades para acessar, interagir, processar e desenvolver a multiplicidade de competência na leitura das mais variadas mídias. Então, esse é o desafio da educação à distância. Hoje, nós não falamos só do acesso ao computador, como se falava na educação à distância, no início dos anos 2000, ou até mesmo até a primeira década dos anos 2000. Hoje nós trabalhamos com multiplataformas, tá? Hoje o meu aluno, quando eu vou falar de ativação ou engajamento, é natural o uso do WhatsApp com esse aluno, tá? Para a gente trabalhar a comunicação com esse aluno é muito mais fácil pelo smartphone, e às vezes essa é a única via. Tem muitas famílias que têm um único aparelho de celular, da qual a família faz o acesso, então esse é um meio muito comum. Então essas redes sociais permitem que a gente fale com esse aluno e transmita essas informações para ele. Passe o próximo slide, por gentileza. Eu trouxe aqui que o letramento digital tem sentidos específicos e finalidades específicas, reforçando aquela minha fala inicial, tem identidade de grupo e são diferentes em diferentes contextos socioculturais. Então, eu não falo de educação à distância ou de letramento digital de uma forma generalista ou panorâmica, né? Eu sempre tenho especificidades a tratar quando se busca isso. Próximo. E também, agora, já fazendo foco naquilo que eu gostaria de trazer para a discussão da mesa, a intenção é apoderar e desenvolver novas habilidades e competências que permitam a educadores e educandos a vivência dos processos de ensino e aprendizagem. Ou seja, eu preciso de um pleno domínio da tecnologia, ou da tecnologia que eu emprego, ou que o meu projeto emprega, para que esse aluno possa focar exclusivamente nas experiências de aprendizagem que se oportuniza para ele no projeto. Ou seja, a tecnologia tem que ser transparente para ele. Ele não pode perceber isso como um esforço mais relevante do processo no qual ele está envolvido. Próximo, por gentileza. Imagino que esse seja o último que eu trago dessas premissas. A gente pensa no desenvolvimento de habilidades e competências para uso de recursos tecnológicos como facilitadores, mediadores e potencializadores dos processos de ensino-aprendizagem. Então, o letramento digital tem essa importância quando a gente olha aqui para o nosso projeto. E, historicamente, a educação à distância tem tido essa preocupação. Ela vem buscando empoderar esse sujeito para que ele tenha foco no processo de aprendizagem e não o foco na tecnologia. E isso transforma do tempo em que a gente falava lá nos primeiros congressos de 2000, da Associação Brasileira de Educação à Distância, por exemplo, a ABED, importantíssima no cenário da educação à distância brasileira, onde praticamente as várias mesas apresentavam as oportunidades que as ferramentas de um ambiente virtual de aprendizagem poderiam nos fornecer. Hoje nós temos uma ideia já um pouco mais diferenciada. No CESMAC, né, o que é mais importante para nós é que o aluno saiba utilizar as nossas tecnologias da comunicação e informação e aplicar esse conhecimento para o seu aprendizado. Então, a gente usa tudo isso como meio, tá? Não se trata, portanto, de um curso de informática e se busca atender demandas específicas, porque, como eu disse, é impossível se pensar num letramento digital único ou num letramento digital, por exemplo, para a educação à distância. Nossas expectativas é domínio e desenvolvimento de competências na leitura das mais variadas mídias que o projeto faz uso, tá? Familiaridade com as normas para comunicação por meio desses sistemas computacionais e gerar um ambiente propício de aprendizagem, tá? E isso a gente usa também como estratégia de presença social, que eu mostro daqui a pouco para vocês. Pode passar o próximo, por favor? E aqui, para apresentar para vocês de onde nós falamos. O SESMAC é a maior instituição privada de Alagoas, né? Ela está prestes a completar 50 anos, atua em 4 campi e esses campi são polos também, né? Nós estamos em Maceió, com 4 unidades, em Marechal Deodoro, que é da região metropolitana, em Arapiraca, que é no Agreste, e em Palmeira dos Índios, que é no Sertão. Então, é uma realidade muito diferente da que eu experimentei no Sudeste, naquela que eu conheci no Sudeste. Então, não daria para se pensar letramento digital olhando para a realidade profissional que eu vivia até então e que eu consigo experimentar hoje aqui. E hoje nós temos 28 cursos de graduação em oferta e 12 cursos de graduação em andamento. Essa unidade que está aparecendo aí é a unidade de Marechal Deodoro, que é, eu sei que tem gente de Alagoas aqui nos assistindo, que eu já vi, que é em frente à Praia do Francês, a praia mais bonita aqui do estado, na minha modesta opinião, porque eu moro nela. E esse são os polos de educação à distância do CESMAC, ou seja, ele atua nos polos dentro das suas unidades, das suas instalações físicas, onde funcionam as faculdades. Pode passar o próximo. E agora eu falo das ações educacionais do CESMAC EAD, com a expectativa de aprimoramento dos resultados por meio do letramento digital. Então, a gente vai usar o letramento digital com essa especificidade. O que nós fazemos para isso? Nós temos, antes do início da aula, na verdade, eu teria muito mais informações para trazer aqui, mas ia ficar muito longo. Nós trabalhamos o contato com o aluno, ou a relação com esse aluno, desde o funil de captação. Desde o momento em que ele faz a inscrição, a gente já cria um ambiente de diálogo e de informação com esse sujeito. Mas não daria tempo de eu trazer todos esses dados para vocês. Então, eu estou trazendo algumas informações, e uma delas é a sala de pré-ambientação. Essa disciplina é uma disciplina extracurricular e autoinstrucional oferecida a todos os alunos matriculados. Então, eu posso ter, daqueles 28 cursos, alunos matriculados em cursos que não abrirão, porque eu não tenho demanda. Mas esse aluno já recebe acesso a um ambiente virtual de aprendizagem, onde ele vai ter, por exemplo, informações sobre boas práticas de estudo em educação à distância. E isso é fundamental para que esse aluno tenha informação. Porque o aluno de EAD, ele não tem perfil de aluno de EAD. Ele só permanece na educação à distância se ele adquire esse perfil. Alguns alunos, né, a ideia dos nativos digitais, vem com essa característica. A maioria não vem. Ele precisa adquirir o perfil de um aluno de educação à distância para permanecer na educação à distância. Próximo, por favor. Para aqueles alunos que têm cursos abertos, aí ele já evolui para uma sala de ambientação. Também é uma disciplina extracurricular, porque nós não temos interesse em roubar carga horária do aluno para essa finalidade, mas ela é uma disciplina com tutoria. Nós já temos professores agora dentro dessa sala que vão acompanhar esses alunos até o momento do início da aula. Então, ele se matriculou, falta um mês para começar a aula, ele está dentro dessa sala de ambientação, fazendo acesso às ferramentas, fazendo acesso aos conteúdos que estão selecionados. Aqui, por exemplo, alguns conteúdos que estão previstos para que esse aluno acesse nesse ambiente de ambientação, né? Então, informações que são selecionadas pelo nosso projeto, pelo nosso assessor pedagógico e pelo design instrucional, e ele vem com essa expectativa. Eu vou passar rapidamente algumas informações para vocês. Próximo, por favor. Por exemplo, um e-book, aqui com 39 páginas, onde nós falamos sobre hábitos de estudo e fluência digital. Então, a gente busca informar para ele todos os parâmetros que a nosso projeto estipula e os critérios que nós entendemos que são referência para que eles sejam exitosos no seu estudo. Pode passar o próximo, por favor. Nós também temos vídeos, né? Vídeos curtos com informações bem objetivas, bons hábitos de estudos, ou a arte de ler, mostrando o que é leitura passiva, ativa, analítica, leitura dinâmica, dando a ele informações até do que nós entendemos que possa ser mais interessante para ele. Pode passar o próximo. Nós temos a sugestão de como ele pode fazer mapas mentais para estudar e de como ele vai fazer a visualização disso por meio de palavras-chave, de cores, imagens, né, figuras, e a forma que ele pode estruturar isso para estudar. Próximo. E também temos alguns conteúdos, algumas unidades de aprendizagem que vão trazer elementos de educação à distância, né? Nós temos características que são bem específicas de educação à distância e que não estão familiarizadas com esse aluno que chegou na educação à distância com uma experiência totalmente presencial, muitas vezes. Ele nunca teve experiência anterior com educação à distância, então é fundamental que ele tenha elementos que possam embasá-lo nessa expectativa de entender a modalidade para ser exitoso nela. E óbvio que a gente precisa concluir essa experiência de ambientação com uma pesquisa, para entender se a gente conseguiu alcançar, tangenciar minimamente esse aluno ou influenciá-lo para que ele vá adquirir esse perfil de aluno de educação à distância e tendo essa fluência digital necessária para permanecer como aluno de educação à distância. E essa... Pode passar ao próximo, por favor. E essa avaliação, ela não se limita a um questionário. Os nossos tutores vão falar com os alunos em grupos de WhatsApp e é impressionante. Quando a gente fala, vamos abrir um grupo de WhatsApp, é muito raro aquela pessoa que tem o aplicativo e não queira participar do grupo, tá? A grande maioria das nossas salas virtuais tem 100% dos alunos nos grupos de WhatsApp. Então, é fácil a gente utilizar esse recurso para poder questionar o aluno sobre a experiência desse aluno com o ambiente de ambientação, para que a gente possa ter mais segurança de que, ao entrar propriamente no curso, ele já esteja mais preparado para o uso dessas ferramentas. E, em alguns casos, nós vamos falar com o aluno pelo WhatsApp, numa ligação de áudio, ou vamos fazer uma ligação telefônica mesmo. Alguns casos precisam de uma abordagem desse nível. Pode passar o próximo, por favor. E também, quando a gente vai para a disciplina propriamente do curso, nós também vamos falar sobre avisos, sobre tutoriais, sobre dicas, porque é fundamental que esse aluno tenha esse acompanhamento, esse estímulo, para adquirir essa fluência que nós precisamos. Nós temos uma teoria de que o aluno de EAD só vai compreender o modelo a partir do primeiro módulo concluído, quando ele começa a entender, quando ele começa a perceber claramente que isso tem uma regra, tem uma forma, tem uma indução modelar, como eu prefiro chamar. Pode passar ao próximo. E, para isso, nós entendemos na EAD, e é muito comum se perceber isso na EAD, que a indução modelar, que não prejudica absolutamente a questão do aprendizado, nem engessa o processo de aprendizagem do aluno, é fundamental para que ele compreenda todo o processo, como ele é estruturado, e que ele não perca tempo para ficar compreendendo. Se nós criamos uma disciplina de cada jeito, com um processo de avaliação específico para cada disciplina, com um novo critério a cada momento, esse aluno precisa ficar sempre ocupado com essa percepção de como ele vai ter que trabalhar naquela disciplina. Quando você cria uma indução modelar, o foco deixa de ser o modelo, porque ele está bem claro, está bem estabelecido para ele. De forma geral, o nosso projeto adaptou a proposta de William Horton, de um livro chamado E-Learning by Design, que trabalha com 3 processos de atividade. Absorb Type, que é concretamente uma base de conteúdo que nós apoiamos o projeto, e dois tipos de atividade, do type ou connect type, que são atividades que ou vão dar oportunidade para simular, fazer alguma coisa com esse conteúdo, sempre voltado à prática, né? A ideia não é trabalhar com conteúdo propriamente, né, de forma conceitual, por exemplo, ou conexão, onde ele tem necessariamente que aplicar isso a uma realidade da qual ele experiencia. Então, nós queremos que o aluno de Maceió, ou o aluno de Arapiraca, ou o aluno de Palmeira dos Índios, ou o aluno de Marechal, vá ter uma mesma experiência para produzir, só que ele vai se inspirar na realidade em que ele está inserido, né? Então, a tecnologia é a mesma, o processo é o mesmo, o modo onde ele aplica é específico. E, para isso, também nós temos uma indução modelar para a criação das disciplinas, para que o professor também entenda como isso vai ser construído. Para isso, nós temos um processo simples. Nós não podemos abusar da expectativa de que o professor vai entender todos os trânsitos pedagógicos que nós temos. Ele tem que se sentir capacitado, possibilitado, empoderado para conseguir fazer esse projeto. E não é possível você fazer isso sem que ele compreenda o processo. Então, nós criamos um processo bastante simplificado, mas altamente eficiente, e que, na prática, não é simples de operar, mas nós temos uma assessoria pedagógica que auxilia esse professor. Então, nós intencionamos um objetivo pautado na taxonomia de Bloom, selecionamos os conteúdos na perspectiva do Absorb Type, Criamos uma experiência de aprendizagem na perspectiva do do ou do connect type e fazemos uma avaliação. Essa avaliação necessariamente é orientada por uma rubrica, que é um critério que é uma avaliação critério referenciada. E a expectativa é que, ao se construir essa rubrica, se cria uma expectativa de composição da nota e que se permita, por exemplo, que o objetivo seja verificável, tanto pelo professor quanto pelo aluno. Próximo. E essa indução modelar, um exemplo dela, né? Isso é bastante mais complexo que isso, mas, por exemplo, é criar semanas, 10 semanas, em 2 blocos do semestre, onde ele tem 2 disciplinas e um projeto integrador. Isso é regra. Ou seja, esse aluno sempre vai entender que esse é o modo como serão ofertados os conteúdos curriculares do curso dele. Isso pode variar num momento ou outro, mas a regra é essa, tá? Outra coisa, naquelas 10 semanas que nós temos, há rigorosamente uma informação clara, precisa, oferecida a esse aluno, aonde na primeira semana ele tem claramente o que ele precisa fazer, e na segunda semana também, e assim por diante, ao longo das 10 semanas. Então, esse aluno tem claramente o passo a passo do que ele precisa produzir. Da mesma forma, as avaliações formativas são criadas de uma forma que fique claro para ele em todo o processo. Ou seja, ele não precisa pensar no processo de avaliação. Ele vai entender ao final da segunda disciplina, terceira disciplina, como isso funciona, como essa nota é composta, de que maneira ele pode obter a promoção na disciplina pela nota, por exemplo, e ele passa a focar exclusivamente na experiência de aprendizagem. Próxima. Para isso, a gente usa a taxonomia de Bloom e, de modo geral, a gente vai para uma escala desde os níveis mais básicos até os níveis superiores, onde a primeira experiência de aprendizagem é uma experiência de conexão dele com a disciplina e a última experiência de aprendizagem é quando, por exemplo, ele vai buscar profissionais na comunidade para discutir as experiências de aprendizagem que ele fez na instituição, na disciplina, melhor dizendo. E aí nós temos um exemplo de como são compostas essas avaliações formativas. Por exemplo, a primeira experiência de aprendizagem, nós vamos explorar a oportunidade dele conhecer a importância do que ele vai estudar. A segunda experiência de aprendizagem, ele tem que executar concretamente um processo onde ele aplica o conhecimento a uma realidade concreta para aplicar esse conteúdo do Absorb Type. A terceira é colaborar, ele vai trocar experiência com os alunos através do fórum, criticando o projeto do colega. Então, além de ter feito dele, ele passa a conhecer o de pelo menos 2 outros colegas do trabalho, fazendo essa experiência de compartilhar o seu achado e criticando, né, e recebendo críticas. E o terceiro, ele vai buscar profissionais ou colegas de outras formações que vão auxiliar ele a relacionar esse conteúdo com um âmbito mais amplo da formação, da qual ele busca a formação na instituição. E isso é fundamental porque a gente quase que tranca o aluno dentro do curso que ele está formado. E a universidade tem toda uma possibilidade de agregar outros conhecimentos à formação desse aluno e praticamente esse é o tipo de experiência que nós não estimulamos no ensino superior, né? Esse aluno quase que fica trancado dentro da turma dele do princípio ao fim do curso. Nessa experiência, a gente quer que ele vá conversar com alunos de outras etapas ou com alunos de outros cursos e, preferencialmente, com profissionais que possam contribuir pela experiência profissional que ele já tem, criticando o que ele fez na disciplina. E nós temos a avaliação presencial final, que a gente simula uma situação dentro de um cenário real. Meu tempo já está acabando, né, professor Rafael? Vamos lá, eu vou ser mais rápido. Pode passar. Depois nós temos um BI que nos orienta para identificar dentro do ambiente virtual qual aluno não está acessando, que aluno que precisa de mais atenção. Então, a gente tem essa possibilidade. O próximo. E nós temos a expectativa da presença social dos estudos da professora Alessandra Pérez, que está aqui nos assistindo, inclusive, da qual a gente busca reconhecer dentro da matriz do KIM esses 4 elementos. Passa ao próximo, depois os slides ficam à disposição dos senhores. Quais são os pontos de atenção que nós estamos preocupados hoje no projeto? Os ambientes prévios de pré-ambientação e de ambientação passam por avaliação continuada, né? Aquele processo de avaliação que nós fazemos com os alunos, ele é crítico para que ele tenha uma melhoria contínua. E o que eu disse, a gente tem percebido que o aluno só desenvolve as habilidades de fato após o primeiro semestre do curso, ou o primeiro módulo, às vezes, do curso. Então, é fundamental que a instituição dê suporte a esse aluno para que ele não evada do curso antes de adquirir esse domínio, essa competência para o letramento digital. E como nós estamos na pandemia, a ausência dos polos funcionando não permitem que a gente tenha aquela atividade ombro a ombro. Então, se aquele aluno tem dificuldade, ele pode vir aqui pessoalmente no polo e eu posso auxiliá-lo, né, na atividade que ele precisa fazer para adquirir essa competência. E hoje, na pandemia, isso está impossibilitado. O próximo... E, óbvio, nós temos oportunidades de melhoria. Quais seriam elas? Nós precisamos ter diagnósticos mais precisos. E eu já percebo que eu tenho um perfil de um estudante, dependendo do tipo de curso, se ele é de licenciatura, se ele é de bacharelado, se ele é de tecnólogo. Então, nós estamos empenhados em tentar identificar isso. Nós temos a retomada das atividades presenciais agora, com essa possibilidade de ombro a ombro, isso vai nos ajudar. Nós temos a indução modelar que eu mostrei para vocês, que tem que tentar fazer com que esse aluno tenha possibilidade de fazer isso, e identificação de melhores práticas. E para concluir, próximo, nós temos a pesquisa NPS, para tentar entender essas variáveis que incidem, e nós temos interesse em despertar, o interesse de pesquisadores pelo letramento digital para o nosso projeto. Estamos agora criando um grupo de estudos de pesquisa em letramento digital com a doutora Edilene Machado, que é coordenadora dos cursos de licenciatura da instituição. Essa era a minha contribuição. Agradeço pela oportunidade, espero que contribua com as nossas discussões e muito obrigado pela oportunidade de conversar com vocês. Nós que agradecemos, professor Djalma. Obrigado pela contribuição. Infelizmente, nosso tempo é curto, é um assunto tão envolvente, né? Cada um de vocês precisava ter uma hora para falar, mas a gente agradece demais a contribuição. Já estamos com o tempo quase estourado, mas vamos passar a palavra para o nosso último convidado, o professor Dr. Maurício dos Santos Matos. Eu agradeço também por estar aqui com a gente, e aí a gente finaliza e abre para as questões. Obrigado. Obrigado, Rafael. Gostaria, antes de mais nada, de agradecer à comissão organizadora pelo convite. Sinceramente, é uma honra estar aqui, né? Estar podendo socializar um pouquinho da nossa experiência, né, e conhecimento sobre esse assunto. Eu só queria saber, Rafael, se eu tenho os 20 minutos, como é que está a questão do tempo aqui? Sim, Maurício, pode fazer a sua fala. Pode ser? Então, ok, então. Então, eu vou fazer a apresentação aqui. Ok. Então, tá, gente. Então, a gente, na verdade... eu sou o quarto aqui a falar, né? Então cabe a mim um pouco, esse papel um pouco de síntese também de vários aspectos. Muitas coisas foram discutidas aqui, realmente esse assunto ele tem vários elementos, é interminável, porque na verdade a tecnologia ela não é discutida sozinha, né? Existem humanos vinculados, pessoas, sujeitos, existem práticas sociais, existem pessoas que pensam, existem intencionalidades pedagógicas, existem limites, possibilidades e tantas outras coisas, né? E tudo isso, né, relacionado. Então é muito difícil a gente separar um desses elementos, entendendo que tentando de certa forma, de maneira falsa, caracterizar esse sistema como sistema simples, mas sim é um sistema complexo e que a gente precisa, né, considerar, né, que todos esses elementos, eles fazem parte de um todo e todos são muito importantes na caracterização. Então, aqui a gente vê aqui, nesse caso, essa imagem, é uma imagem, né, que traz, né, vários elementos aqui que eu quero trabalhar aqui nessa fala. A primeira questão, né, a gente vê esse amontoado de tecnologia, ou as tecnologias digitais especificamente que a gente está relatando aqui, na verdade, elas apresentam características. Então, logicamente, quando eu vou olhar um simulador, eu vou trabalhar um programa específico, ele tem características, alguns mais complexos, mais fáceis, né, de utilizar, e tantas outras coisas. Então, é lógico que as características da tecnologia, né, elas são importantes para que a gente, né, possa pensar, né, sobre elas, a partir de suas características. De um outro lado, existem as contribuições, que muitas vezes aqui nas falas, muitas vezes a gente salienta, enfatiza alguns aspectos, né, que basicamente apontam para essas contribuições das tecnologias, né, e que, logicamente, ela só existe, ela só é utilizada porque ela deve contribuir com algo. Mas é importante que a gente separe, né, algumas, vamos pensar, mitos, né, ou algumas ideias, né, totalmente equivocadas, né, de uma efetividade da tecnologia em prol de algum processo de ensino-aprendizagem, né? Então, não existe a tecnologia em si, né, determinando, né, a efetividade de um processo de ensino-aprendizagem, mas ela, de certa forma, condicionando elementos, né, fornecendo possibilidades, e é justamente dentro dessa seara que a gente vai discutir um pouquinho aqui. Fora as questões das contribuições, existem os problemas, que a gente não pode virar as costas para esses problemas. E os problemas de todas as ordens, né, os problemas de exclusão, né, que foram relatados aqui, né, os problemas de até exclusão na perspectiva tanto, né, do domínio da tecnologia, como também do acesso à tecnologia, né, e que isso são realmente problemas. E outros problemas que são relacionados até à própria apropriação da tecnologia, as possibilidades de substituição, né, e tantos outros fatores, né, que são importantes que a gente vai discutir aqui nessa breve fala. E aí também a questão dos limites, esse é um ponto importante. Por quê? Porque, logicamente, a tecnologia, né, como um sistema aqui que a gente está estudando, ela apresenta limites, e não só a tecnologia, né? Nós apresentamos limites, né, quando interagimos com a tecnologia, e essa interação também apresenta limites. Então, na verdade, a tecnologia ela não vai dar conta de tudo, tá certo? Mas é importante que a gente reconheça, né, todos esses aspectos, contemplando as suas características, contribuições, problemas, né, limites, e tudo isso, de certa forma, né, conversando entre si. E a primeira questão que se coloca, né, é a forma da relação com a tecnologia, que várias pessoas estão assistindo, né, cada uma dentro de uma vibe, né? Tem gente que gosta muito da tecnologia, tem gente que se encanta, tem gente que é muito crítica, e que na fala do Marco apareceu um pouco isso, lá na primeira fala aqui do nosso debate, dessa mesa redonda, né, que não é redonda, né, nem presencialmente é redonda, né, e agora, né, remotamente também não é redonda, geralmente, né, todas as telas aqui ainda são quadradas. Mas essa forma de relação com a tecnologia, né, de certa forma, ela é muito diferenciada de pessoa para pessoa. E aqui eu estou selecionando três, né, para ver se a gente se encaixa nelas. A primeira, essa perspectiva mais entusiasta. E aí é lógico que eu focalizo, né, e coloco um filtro em relação a aspectos, né, positivos da tecnologia ou coisas que eu entendo como sendo importantes, né, serem trabalhadas, né, e sempre tendo essa visão mais positiva, né, da tecnologia. Do outro lado, aparecem as pessoas que são extremamente resistentes, né, realmente criando, né, colocando a tecnologia, né, uma identidade, né, muito cruel, né, muito errática, muito inadequada, né, com cheias de intenções, né, espúrias e tantas outras coisas. E aí, lógico, né, basicamente eles estão em dois extremos. E aí a gente tem, né, um outro extremo que é o comportamento, né, a forma de relação crítica, que é justamente nessa perspectiva que eu acho que a gente deveria estar caminhando, né? A gente reconhecer, né, possibilidades da tecnologia, reconhecer seus limites, reconhecer também os seus problemas, né, entendendo que ela vai, né, ser importante na medida que ela responder às nossas demandas, e também todos os perigos que se tem relacionado à tecnologia, a gente sempre tem que, né, também levar isso em consideração. E aí, muito, né, foi falado aqui, né, sobre letramento digital, né, que é um aspecto importante, A gente sabe que, muitas vezes, quando a gente fala sobre essa questão, né, da formação do indivíduo, né, na sua relação com a tecnologia, a ideia de alfabetização, letramento, enculturação, né, são três termos muito recorrentes, e realmente, né, não só na perspectiva individual, mas também na perspectiva coletiva, né, das práticas sociais, né, tantas outras coisas, né, que são relacionados a esses conceitos. Mas dois pontos que eu quero enfatizar aqui, que muitas vezes quando se fala até na terminologia alfabetização tecnológica, né, tem muita a ideia do domínio, né, e também a ideia da relação crítica, ou seja, da perspectiva crítica em relação à tecnologia. Esses são dois aspectos que são muito importantes, né? Não adianta eu ter uma ideia, né, muito clara da tecnologia na minha cabeça, de forma, né, genérica, né, e eu não dominar, não saber como operar e como as coisas funcionam, né? Então, esse é um ponto, é um papel importante. Mas, além desses dois focos, né, tem um terceiro foco que é muito, talvez seja até mais relevante, que é a gente compreender um pouco essa cultura tecnológica que vai além apenas das ferramentas, além da sua utilização, de uma apropriação, mas também olhando de uma maneira mais global, né? E a enculturação tecnológica, né? Ou seja, né, eu tentar entender esse processo tecnológico dentro da sua perspectiva também cultural, isso nos fornece possibilidade até a gente, né, trabalhar na direção da exclusão às avessas. O que seria isso? Aqui a gente discutiu muito a ideia da exclusão, né, que muitas vezes realmente você impondo padrões tecnológicos, né, junto a um público diverso, que bem foi mostrado aqui, com gráficos, números, né, muitas vezes é lógico que isso pode representar também um processo de exclusão. Mas a exclusão às avessas também diz respeito, né, a agenda . Pedimos desculpas, o professor Maurício acho que teve algum problema com a internet, mas a gente queria, desde já, então, incentivar vocês a enviar as questões pelo chat, que assim que encerrar, se o professor Maurício conseguir voltar para finalizar, a gente vai abrir para as perguntas. Então, se vocês tiverem questionamentos dos nossos palestrantes, dos convidados, sobre esse tema que está sendo tão amplamente discutido, que está tão presente no nosso cotidiano escolar nesse contexto da pandemia, a questão das tecnologias da informação e da comunicação e o letramento digital, podem enviar no chat que a gente vai estar aberto para responder no final. Pedimos desculpas, mas questões técnicas acontecem. Pedir para o pessoal da moderação, se quiserem, colocando algumas questões, a gente já pode começar a discutir, caso o Maurício não volte. Bom, então pedi para o professor Djalma, o professor Marco, o professor José Eduardo retornarem. A gente começa a discussão, se o professor Maurício conseguir voltar, a gente continua. Primeira pergunta do Eduardo Albino, com base nas reflexões e apontamentos dessa mesa, quais as análises críticas e as implicações pertinentes que vocês fazem sobre essa portaria? Ele está falando, desculpe, essa pergunta é para quem, Rafael? Eu acho que é geral. Foi uma pergunta vocês, para a mesa. É a portaria 2117, 2019, 40%? É isso? Eu perdi o seu áudio. A continuação da pergunta, desculpa, na portaria 2117 de 2019, que o MEC dispõe sobre a oferta de carga horária na modalidade EAD em cursos de graduação presenciais ofertados por IES dentro de um limite de 40% da carga horária total. Ok. O que eu posso contribuir nessa discussão é o seguinte: a LDB previu educação à distância em 1996, e para isso se buscava um credenciamento. Isso tinha o artigo 80 como a expectativa de orientação, e depois alguns decretos foram feitos para orientar as instituições que buscavam credenciamento para a educação à distância. Para projetos experimentais, o MEC considerou o artigo 81, e ele considerava que as instituições poderiam prever pequenas parcelas de disciplinas dos seus componentes curriculares para poder experimentar a modalidade de educação à distância em doses menores, e que isso fizesse com que essa experiência pudesse oportunizar depois a instituição a ofertar projetos maiores, cursos inteiros, tá bem? A primeira portaria que deu origem para isso foi em 2001, tá? E que restringia a 20%. Não vou fazer um contexto histórico aqui, mas isso foi até 2018, com esses mesmos 20%. Ou seja, o Brasil evoluiu de uma forma bastante expressiva na educação à distância. Nós não estávamos com os mesmos recursos tecnológicos de 2001 para 2018, mas havia uma restrição para um limite de 20%, para o máximo de possibilidade que as instituições poderiam ofertar em disciplinas de educação à distância. Somente em 2019 é que isso foi, 2018 é que isso foi evoluído para 40%, com uma série de condições e com uma flexibilização importante a partir do ano passado. Então, isso fez com que as instituições pudessem perceber, né, o incremento, ou conseguir o incremento de disciplinas não presenciais, em cursos presenciais, na faixa de até 40%. O que eu posso dizer é que poucas instituições ofertam disciplinas em 40% até hoje, muito embora a legislação permita. Eu não sei dizer uma análise estatística de qual é o percentual de instituições que conseguem fazer isso. Mas o que eu vejo é que as instituições trabalham pouco. De modo geral, algumas poucas instituições ofertam, sim, um grande percentual, ou um percentual maior ou próximo disso em educação à distância, mas a grande maioria das instituições trabalha em percentuais bem mais conservadores. O que eu posso dizer? As instituições deveriam se preocupar, sim, em trabalhar com a questão híbrida, e eu acho que nessa pandemia isso ficou mais claro, ficou mais oportunizado as experiências que a educação presencial pode ter com recursos tecnológicos, e a partir de agora pode ser que as instituições consigam perceber limites mais claros, porque utilizaram concretamente, não estão falando de um modo hipotético, e podem ver também oportunidades no uso de ambientes virtuais em suporte às atividades presenciais. Então, eu acho que nós estamos num momento privilegiado, né? A pandemia é lamentável sobre todos os aspectos, mas sobre o aspecto de permitir, né, nos impondo essa condição, inclusive, de trabalhar pela educação remota, vai nos oportunizar a perceber quais são, de fato, os limites e quais são as oportunidades que nós temos para alcançar mais ou menos percentuais dentro dos cursos de graduação presencial, com atividades não presenciais. Essa é a minha percepção sobre o assunto. Posso falar um pouquinho sobre isso também? Rapidamente. Claro. Sempre que eu olho um tipo de lei assim, né, então estabelecendo 40% até para ensinar... para ensino em EAD e tal, eu fico me perguntando qual é a base disso, né? Então, assim, qual é a base para estabelecer 40%, né? Por que não foi 70%, por que não foi 15%? Tem uma pesquisa diagnóstico, tem educadores envolvidos numa pesquisa para saber, porque a gente está num contexto hoje em dia que uma pesquisa caberia, né? Porque a gente está com ensino remoto e tal, então... O que embasa esse tipo de lei, de legislação, né? 40% é o número, da onde surgiu isso? Quem que fez uma lei? Então, assim, eu sempre me pergunto, né, da onde que vem, da onde que surgem essas ideias, ou seja, por que esse número, né, da onde que, na construção da lei lá, como que foi feito isso? Foi feito um estudo compreendendo que 40% é um valor, uma quantidade importante, que vai representar, então, assim, quando eu vejo esse tipo de coisa... O professor Djalma foi muito feliz na fala dele, explicando o contexto da EAD e tal. Então, assim, a gente vê com ótimos olhos, né? Agora, eu fico sempre com essa caraminhola, assim, né? Quando eu vejo números, de onde que surgiu isso? Alguém pesquisou? Tem pesquisa recente sobre isso, né? As pesquisas, hoje em dia a gente tem aluno trabalhando em EAD, tem resultado, 40% é resultado, 20% seria melhor, 70% seria melhor, então como que é, né? Então é uma coisa que a gente está pensando em relação a essa questão numérica. Eu gosto dessa sua provocação, professor, e ela é fundamental. Eu acho que a intenção de uso ou não da presencialidade na educação deveria depender exclusivamente de qual intenção, qual a intencionalidade pedagógica que eu preciso. Então, o que a gente pode dizer é que quando ela nasce lá originalmente e se estipula 20%, ela diz assim, olha, é um pequeno lote dos componentes curriculares dessa matriz que podem ser oportunizados, porque nós não sabemos trabalhar com esse recurso. Porém, quando a gente vive 20 anos depois, a gente já tem elementos muito mais concretos para poder questionar isso. Absolutamente nós temos hoje capacidade de dizer que nós estamos no estado da arte, nem na educação presencial, quanto mais na educação à distância, que é um processo extremamente novo, né? E os parâmetros que nós temos, as réguas que nós temos, por exemplo, como o ENAD, não são suficientes para a gente apontar isso com clareza ou com segurança. O que a gente precisa é, cada projeto, olhar para esse processo e dizer o que nós poderíamos fazer com a presencialidade e a não presencialidade para fazer com que isso tivesse concretamente o melhor uso para o aluno. Muito frequentemente você encontra professores que estão vinculados ao ambiente hermético da sala de aula, projetando situações para que o aluno imagine essa situação extramuro. E a educação à distância permite, por exemplo, que esse aluno saia desse campus, vá até esse local precisamente, entendeu? Possa experimentar com o seu próprio olho e depois voltar para a instituição e trabalhar essa discussão junto com seus professores. Nós estamos falando de uma experiência, por exemplo, de Flipped Classroom, entendeu? Que são oportunidades muito ricas e que só que precisa de uma concepção pedagógica específica. Não é na canetada, não é numa concepção que a gente vai entender que isso é possível ou não. Cada projeto, cada unidade, cada situação tem uma necessidade. Porém, eu não percebo que seria factível criar um estudo que pudesse colocar dentro de moldes a diversidade que nós temos da educação pública, da educação privada, das questões regionais, das intenções de cada instituição dentro desse único pacote. Ao final, seria fundamental que as instituições pudessem ter autonomia para, inclusive, trabalhar. Se eu consigo trabalhar hoje um curso, por exemplo, de administração à distância, e eu trabalho nele 100%, o que me impediria de trabalhar com ele presencialmente com 30, ou com 40, ou com 20, ou com 70%. Então, essa tua análise é fundamental. Mas eu não acredito que a gente tenha possibilidade de fazer isso. Agora, estudos são fundamentais. Então, nós precisamos, sim, experimentar, utilizar dessa oportunidade de pesquisa para poder reconhecer onde estão as nossas oportunidades para estudar remotamente, para estudar à distância, para estudar auxiliado por tecnologia, e quando isso fica impossibilitado, e em que situações isso concretamente está oportunizado ou prejudicado. Próxima pergunta, por favor. Teve uma pergunta, acho que do Isaac, sobre a questão da diferença entre o EAD e o ensino remoto, e esse comentário da professora Andréa Lastora, acho que vem no mesmo sentido, diferenciar o ensino à distância desse ensino emergencial remoto que a gente está presenciando, né? Então, talvez se vocês quiserem comentar, responder a questão do Isaac perguntando a diferença, mas talvez esse próprio comentário da professora Andréa já seja uma resposta, mas fica à vontade, vocês podem comentar. Posso contribuir? As ferramentas utilizadas, professora, elas são as mesmas praticamente, né? E há um esforço sempre, pelo menos aquele que eu percebo, em buscar uma diferenciação. Olha, isso é ensino remoto, isso é EAD. E às vezes se busca uma diferenciação onde se diz, olha, EAD é isso, né? Então, EAD são aulas gravadas, EAD é uma tutoria. Então, tenta-se encaixar o EAD dentro de uma condição que é um esforço tão inglório quanto você tivesse que tentar classificar um curso presencial da mesma forma, né? Então, EAD é uma possibilidade muito ampla, assim como presencial é uma possibilidade muito ampla, e às vezes se busca criar uma relação ou se tenta encaixar isso dentro de parâmetros mais rígidos para poder diferenciar um e outro. O fato é que não me parece, pelo menos, que haveria possibilidade de encontrarmos alternativas mais exitosas para o evento da pandemia do que a mediação de recursos tecnológicos para a educação. Então, a forma como as instituições buscaram se transformar foi uma aula de um esforço bastante significativo que o ensino superior vem mostrar para o país do potencial dos professores, principalmente, né? As instituições tentando oportunizar esses professores, as suas tecnologias, mas eles próprios sendo verdadeiros gigantes para fazer com que a sua aula presencial pudesse se transformar numa aula virtualizada e alcançasse esses alunos de uma forma mais expressiva. Mas o que a gente pode perceber é que um projeto de educação à distância, da forma como eu tentei apresentar para vocês, ele é um projeto que tem uma concepção, ou deveria ter uma concepção, que busca olhar para um planejamento, para um plano de ensino bem estruturado, com objetivos bem claros. E o que a gente percebe muitas vezes quando a gente vai buscar, e é natural esse processo, e eu diria de novo, não haveria possibilidade de se fazer melhor do que isso, a forma de você usar a virtualização da sua aula traz uma identidade muito próxima da educação presencial mesmo. Então, é aquele esforço que nós fazemos de fazer aquilo que é feito dentro da sala de aula, só que mediado aqui pela tecnologia. E isso me parece que ser o principal elemento que pode ter alguma diferenciação. A educação à distância trabalha com um projeto com um pouco mais de longo prazo, e na pandemia, e nessa educação remota emergencial, que agora me fugiu o nome do autor que trouxe essa definição muito precisa, ela fez com que a gente gerasse um improviso e gerasse uma possibilidade mais emergencial mesmo, e que conseguiu suprir essa lacuna entre a total ausência de possibilidade, né, de comunicação com esses alunos. Então, me parece que, ao mesmo tempo em que a gente pode criticar, sim, isso, porque, de fato, pode não ter sido bom, a gente pode comemorar, porque isso foi a melhor solução possível para esse momento. Professores, nós também temos mais uma pergunta aqui, da Taluana Pereira. Na opinião de vocês, EAD no ensino fundamental, anos finais, funcionaria? Quem gostaria de comentar? Professor Djalma novamente, não sei. Eu não tenho experiência do ensino básico, mas acredito que seria muito difícil, mas deixo aos colegas, se puderem comentar, eu não tenho alcance para responder essa pergunta. Eu muito bem. Eu também não tenho, mas eu queria fazer uma contribuição, não sei se eu vou contribuir ou não, né? Eu tenho um filho, né, em últimos anos de ensino fundamental, e está tendo experiência agora do ensino remoto, né? Porque a gente não pode comparar o ensino AD, EAD é algo preparado para ser assim, né? O professor já me explicou com tanta clareza aí a estrutura do que ele tem feito, e aí eu tenho dado minhas aulas no ensino remoto com tanto amadorismo, né? Então, assim, realmente a diferença que existe na relação desse ensino remoto com a EAD é completamente diferente. Meu filho de 12 anos, né? Então, assim, para ele, em várias vezes eu escuto ele falando, nossa, tem coisa, por exemplo, que ele adora estar em casa, né, tá no computador, pela facilidade de estar em casa, não ter que se deslocar, ele pode acordar um pouquinho mais tarde, no ensino, ele acaba tendo alguns conteúdos que ele compreende e tal. Agora, isso é muito de uma pessoa, né? Eu acho que a questão do EAD, a questão do EAD para as crianças, por exemplo, é a dificuldade de você controlar isso, né? Saber realmente se está aprendendo, se não está, manter o foco, manter a atenção. Meu filho está aqui, ele está trabalhando, ele está estudando no computador, eu estou trabalhando no outro, eu fico o tempo todo olhando para ver se ele não está com outra aba aberta, para ver se ele não está no bate-papo com os amigos. Então, assim, tem que controlar o tempo todo uma criança. É diferente de um adulto em idade, não em muitas vezes, né, mas é diferente de um adulto em idade, por exemplo, de universidade, que aí ele sabe que ele está ali, ele sabe quais são os objetivos, quais são os ganhos, é bem diferente, né? Então, acho que essas diferenças que existem entre o compromisso de uma criança e o compromisso de um adulto com o ensino é um pouco diferente. Hein? Então, eu fico sempre muito preocupado com essas questões de pensar um EAD para ensinos fundamentais mesmo, mas no final, olhando para o meu filho, tá? Olhando não como professor, mas olhando para a experiência que eu tenho aqui na minha casa, do meu filho que gosta, mas eu tenho que ficar controlando ele o tempo todo. Rafa, Rafael, você tem mais algumas questões para os professores aqui? Quais ferramentas existem para combater a cola entre o aluno e a EAD? Cabe para mim essa. Eu acho a preocupação da cola uma coisa que cabe mais ao planejamento, né? Quando eu disse lá, eu preciso fazer uma experiência de aprendizagem que meu aluno de Marechal faça olhando para a realidade dele, o aluno de Arapiraca faça olhando para a realidade dele, o de Maceió faça olhando para a realidade dele, isso já mostra que a cola não é importante, eu não devo me preocupar com a cola. Se eu estou falando de cola, eu não estou falando de experiência de aprendizagem, eu estou falando de processos onde eu estou buscando respostas conceituais para alguma coisa. Isso não tem muito a ver com a realidade maker que nós temos que produzir hoje para quem vai fazer alguma coisa, para quem vai botar a mão na massa. A ideia do William Horton, que a gente fala de connect ou de do type. Então, assim, eu não me preocupo com cola porque as experiências de aprendizagem não devem ser produzidas com a expectativa de que se preocupe ou nos preocupemos com a existência ou não da cola. Eu acho que isso é uma questão de um planejamento ineficiente para se oportunizar experiências de aprendizagem de um modo muito tradicional e que a educação superior não deve se valer desses recursos hoje. Eu digo isso de forma geral, tá? É óbvio que algumas questões são conceituais e de embasamento, tá? Mas, de modo geral, isso me parece uma preocupação complicada, porque se eu estou buscando, sim, um sujeito cidadão e que seja autônomo dentro do seu processo de aprendizagem, eu fico sempre muito incomodado com a questão da cola, entendeu? Então, acho que a gente precisa criar oportunidades de aprendizagem mais relevantes. A cola, ela mostra mais da proposta de aprendizagem do que do comportamento do aluno. Fica aí a minha provocação. Uma pergunta que surgiu aqui no chat, só uma pequena colaboração. O pessoal está perguntando a respeito de como que fica a formação dos professores nesse contexto de mudanças tecnológicas para acompanhar e como adaptar isso para o ensino, pensando também no lado do professor, como trabalhar essa formação continuada do professor, pensando nessas tecnologias. O professor Maurício conseguiu voltar. Olá, gente, desculpa aí, eu estou falando de Santo Antônio da Platina, e não sei aqui no Paraná, né, e é uma cidade menor, não sei se isso faz, né, tem estabilidade na rede. Na verdade, já caiu duas vezes, né, uma antes da minha fala e uma na minha fala. Eu não sei até que parte pegou aqui, até onde eu fui, foi logo do início, como é que foi? Não foi bem no começo, não, Maurício. Você tinha falado um pouco, estava lá para o dia de 10, por aí. Ah, ok. Então eu vou tentar pegar na metade aqui para completar, e aí a gente finaliza, então. Deixa eu fazer... A gente já tinha começado a fazer a discussão aqui, chat, se você quiser fazer uma síntese... De... Eu vou fazer uma síntese, então. Deixa eu só pegar aqui, Deixa eu só pegar aqui, eu não sei até que onde. Eu acho que a internet do professor Maurício caiu de novo, pedimos desculpas aí, mas tá complicado, eu acho que para ele conseguir fazer a apresentação dele. Renata, você quiser fazer aquela pergunta? Isso, eu vou apenas retomar aqui aquela questão que você colocou, né, que a gente acabou não comentando, da formação de professores. Se vocês quiserem comentar a respeito, por favor. Rafa, você retoma a questão? Olha, eu posso dizer o seguinte, a DCN das licenciaturas, ela não contempla desde sempre a formação do professor para uso de tecnologias. Então, eu acho que, mais uma vez, a pandemia pode ter oportunizado coisas muito importantes. Então, provavelmente, as novas orientações para as licenciaturas podem prever, sim, a necessária ampliação da formação do professor para uso de tecnologias para mediar processos educacionais. Historicamente, as licenciaturas não oportunizam para a formação do professor essa competência. E aí ele se viu, como todos nós, forçado a buscar, a fazer experiências, né, sem base nenhuma de formação. Então, assim, eu acredito que isso deve se transformar a partir de 2020. Provavelmente os nossos legisladores devem olhar para a formação dos professores com vistas à ampliação da aquisição de competências para uso de tecnologias para aprendizagem. Marco, quer comentar? Você ia falar? É só comentar que não dá para restringir essa questão a uma abordagem, digamos assim, puramente técnica, né, que vai encaminhar uma solução para isso, né? Porque eu acho que a questão técnica é importante, sim, desde que haja uma configuração política, né, que aborde a educação, que coloque a educação num outro patamar de discussão para a sociedade, né? Então, a sociedade tem que se mobilizar para garantir os recursos necessários para as modificações infraestruturais, de condição de trabalho dos professores. Senão, né, tudo que a gente falar aqui vai rodar no vazio. A gente tem aí um monte de políticas voltadas para o treinamento, para a formação dos professores, que a gente sabe que são pro forma, né? Ou para, digamos, preencher alguns requisitos internacionais, ou então para criar estatísticas enganosas, mas que, de fato, não tem uma incidência em termos de uma formação efetiva e de um resultado, né, que vá, digamos assim, espelhar uma mudança qualitativa do ensino, né? E, nesse sentido, uma apropriação crítica das tecnologias, né? É mais nessa linha, assim, de que a gente tem que pautar o debate público da educação e da educação com as tecnologias de um outro modo. Obrigado, Marco. Obrigado, pessoal. A gente, infelizmente, está com o tempo bastante apertado. O professor Maurício, pedimos desculpa, infelizmente, sua fala ficou muito prejudicada pela internet, mas a gente agradece demais a disponibilidade de vocês, a contribuição. Foi extremamente rica a discussão. A gente agradece pela contribuição, pelos comentários do pessoal. Também gostou bastante. Um assunto que instiga, né? A gente teve muitos comentários, muitas perguntas. A gente ficou até perdido, porque era tanta pergunta que as perguntas vão sumindo aqui na plataforma. Não dava tempo da gente jogar. A gente ficou um pouco perdido nessa questão. Mas a gente agradece Maurício, Eduardo, Marco, Djalma. Muito obrigado pela contribuição. Obrigado, Renata. E passo a palavra para Simone. Explanações de assuntos que estão latentes em nosso meio educacional e faz com que professores, pais de alunos e alunos estejam inseridos nesse meio, né? E aí eu gostaria de destacar algumas afirmações aqui trazidas pela Clarice Sume, que ela diz o seguinte: atualmente o ambiente virtual é a mais nova esfera pública e a escola não pode ficar fora, ficar apartada desse ambiente e das implicações disso. Também diz que daí a importância de se introduzir a educação midiática digital como conteúdo escolar. Não dá mais para fugir dessa realidade. Nós precisamos, então, equilibrar esse movimento midiático dentro da área da educação, sim. E o Isaac Santos diz o seguinte: haverá formas de ligar povos e culturas pelo ambiente virtual. Este é um mecanismo que bem demonstra a presença de angolanos fora da Angola. Isso mostra, então, esse ajuntamento de pessoas que estamos aqui. Como bem trouxe o professor Maurício, nós não estamos numa mesa redonda. Eu costumo dizer, professor Maurício, que nós estamos num mosaico, numa discussão mosaica aqui, cada um do seu quadrado, mas falando, discutindo e trazendo várias contribuições para o meio da educação e tantos outros trabalhos também. Gostaria de agradecer a presença de cada um daqui que aqui está. Agradeço também aos intérpretes em Libras, a Laís, o Péricles e a Luane, que esteve conosco durante todo esse momento. Agradeço a equipe técnica que está aqui por trás dos bastidores, tirando tela, colocando tela, fazendo toda essa movimentação. Muito obrigada. E chegamos ao final do primeiro Congresso Internacional de Educação Escolar, Cenário de Pandemia, Seus Desafios, Perspectivas e Possibilidades, mas amanhã tem mais. Nós temos às 14 horas, criança, adolescente e as esferas familiares educacionais no cenário de pandemia. Você não pode perder, não pode ficar de fora dessa discussão também. Bom, mas agora nós temos um vídeo da Cláudia Cantarella. Cláudia Cantarella, então, na sua tela. Tchau, tchau. Não consegui decorar. Por toda a terra que eu passo, me espanta tudo o que vejo. A morte passe seu filho, de vida feita ao avesso, olhar que prende anda solto, olhar que solta anda preso. Mas quando eu chego eu me enredo nas tranças do teu desejo. O mundo todo marcado a ferro, fogo e desprezo. A vida é o fio do tempo, a morte é o fim do novelo. Olhar que assusta anda morto, olhar que avisa anda aceso. Mas quando eu chego eu me perco nas tramas do teu segredo. É Minas, é Minas, vou embora pra bem longe. É Minas, é hora de partir. Eu vou embora pra bem longe. A cera da vela queimando, o homem fazendo o seu preço. A morte que a vida anda dando, a vida que a morte anda tendo. O olhar mais fraco anda forido, o olhar mais forte indefeso. Mas quando eu chego eu me enrosco nas cordas do teu cabelo. É Minas, é Minas, é hora de partir. Eu vou embora pra bem longe. É Minas, é hora de partir. Eu vou embora pra bem longe.